Comissão de Direitos Humanos e Minorias para tratar das recomendações sobre direitos da população negra e combate ao racismo. Eu sou Bira do Pindaré, deputado federal pelo Estado do Maranhão, integrante da Comissão de Direitos Humanos na Câmara. O evento é consequência da aprovação do requerimento 14, de autoria do deputado Carlos Veras, subscrito pelos deputados Bira do Pindaré, Érica Cocai, Frei Anastácio, Joênia Wapichana, Padre João, Sâmia Bonfim e Sóstenes Cavalcante. Trata-se da terceira audiência pública do Observatório da Revisão Periódica Universal, sediado nesta comissão, fruto de parceria entre Câmara dos Deputados e o Alto Comissariado das Nações Unidas para os Direitos Humanos. A Revisão Periódica Universal, RPU, é uma avaliação mútua entre os países que compõem as Nações Unidas quanto à situação de direitos humanos, gerando um conjunto de recomendações. A audiência de hoje debaterá relatório preliminar, que foi distribuído aos convidados e aos parlamentares. Este relatório foi elaborado pelos consultores legislativos David Carneiro, Débora de Azevedo, Geraldo Magela, Eduardo Granzotto, Marcelo Moreira, Maria Barreiras e pela consultora de orçamento Júlia Marinho, a quem muito agradecemos pelo empenho e a dedicação. A metodologia detalhada, o conjunto de recomendações em exame e mais informações podem ser encontradas no portal da Câmara dos Deputados, Observatório RPU. Os expositores falarão por 5 minutos. Os parlamentares inscritos poderão usar a palavra por 3 minutos. A audiência está sendo transmitida pela página Facebook e pelo YouTube da Câmara dos Deputados. Você também pode acompanhar nossas notícias no Instagram, pelo @cdhm.cd. Os cidadãos podem apresentar contribuições através do portal E-Democracia. Dando início, portanto, à nossa audiência pública do Observatório da Revisão Periódica Universal, passo a um conjunto de convidados presentes. Nós temos uma lista de 14 expositores e além dos parlamentares que poderão fazer uso da palavra no decorrer da audiência e a participação dos cidadãos através dos canais pela internet. Começando as exposições, convido para fazer uso da palavra o senhor Ezequiel Roque, do Espírito Santo, secretário adjunto da Secretaria Nacional de Políticas e Promoção da Igualdade Racial, do Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos. Senhor Ezequiel, o senhor com a palavra, por 5 minutos. Bom dia a todos. Cumprimento a todos os excelentíssimos deputados, assessores e representantes da sociedade civil participantes desse evento. Cumprimento e desejo também os meus sinceros sentimentos à nossa ministra Damaris Alves neste momento de luto e esperança, sabendo que essa vida é passageira, mas que cremos na eternidade, onde não haverá mais morte, nem tristeza, nem choro, nem dor, pois Deus enxugará todas as lágrimas dos nossos olhos. Eu deixo também igual sentimento a todos os brasileiros que perderam seus parentes e amigos em razão dos efeitos da pandemia do Covid-19. E agradeço aqui, especialmente, ao deputado Carlos Veras e ao excelentíssimo deputado Bira do Pindaré, que está presidindo essa audiência. Parabenizo pela proposta desse trabalho, um tema de extrema importância para o nosso país. E agradeço esse convite e oportunidade que me foi dada de expor as várias ações do governo federal em prol ao combate ao racismo e promoção da igualdade racial. Inicio trazendo com muita alegria a informação que o nosso presidente Jair Messias Bolsonaro, nessa semana, ratificou a Convenção Interamericana contra o Racismo, a Discriminação Racial e Formas Correlatas de Intolerância, um grande avanço que tivemos aqui no Estado brasileiro. É de fundamental importância destacarmos o compromisso do governo federal em desenvolver mais a pauta étnico-racial, em especial nesse momento de pandemia, com a participação dos ministérios finalísticos que atuam no recorte étnico-racial e com a já distribuição completa da primeira dose da vacina contra o Covid e iniciando a distribuição da segunda dose para mais de 1,8 milhões de pessoas pertencente a povos e comunidades tradicionais, como indígenas, quilombolas e ribeirinhos e outros.
Também eu ressalto o pagamento do auxílio emergencial em 2020 para mais de 21,5 milhões de cidadãos negros, com mais de 100 bilhões em repasses, somente em relação àqueles que estão cadastrados no CadÚnico. Informo ainda que em 2020 foram entregues mais de 400 mil cestas de alimentos para essas comunidades tradicionais, como indígenas, quilombolas, pescadores artesanais e extrativistas. E temos ainda a previsão para 2021, distribuirmos mais 2 milhões de cestas de alimentos para esses públicos específicos. Além do repasse do Programa Nacional de Alimentos Escolar, para as merendas dos estudantes, com quase mais de 400 milhões para escolas quilombolas que foram repassadas em 2020, e uma projeção agora para 2021 de 35 milhões ainda de recursos a serem repassados voltados a essa questão da merenda escolar, garantindo assim a segurança alimentar das nossas crianças. Em relação às observações apresentadas no relatório encaminhado, assim como pela análise das recomendações apresentadas na RPU, a gestão da nossa Secretaria Nacional de Política de Promoção da Igualdade Racial, do Ministério da Mulher, Família e Direitos Humanos, mantém articulações permanentes para com todos os órgãos finalísticos, para aprimoramento, para que possamos desenvolver ações e benefícios da população negra brasileira, como está disposto no Estatuto da Igualdade Racial. Para as ações específicas, nós podemos destacar algumas que foram elencadas. Na área de educação, nós temos o programa Pró Infância e o Brasil Carinhoso do Ministério da Educação, que visa o apoio e a manutenção da educação infantil. O Programa Nacional de Alimentação Escolar, o PNAE, que mesmo durante a pandemia tem garantido alimentação aos estudantes pertencentes aos grupos mais vulneráveis, sendo esse formado majoritariamente por estudantes negros. A SNP, Secretaria Nacional de Política e Promoção da Igualdade Racial, está em tratativas finais para assinatura de acordo de cooperação técnica com o Ministério da Educação, por meio da Secretaria de Educação Básica, para a implementação de um projeto chamado Projeto de Igualdade Racial nas Escolas. Esse projeto prevê a formação continuada de professores do ensino fundamental, possibilitando a implementação de ações que visam conscientização da igualdade racial nas escolas, e assim contribuindo para a aplicação da Lei 10.639, de 2013, e da Lei 11.645, de 2008. A Lei 12.711, que estabelece a reserva de vagas em Instituto de Ensino Técnico e Nível Médio em Universidades Federais, também foi objeto de acordo entre a SNP e a Escola Nacional de Administração Pública, ENAP, para a elaboração da metodologia de avaliação da Lei 12.711, de 2012. E para auxiliar a ponte de educação e trabalho, foi publicado o Decreto 9.427, de 2018, que versa sobre a reserva aos negros de 30% de vagas oferecidas na seleção para estágio no âmbito da administração pública federal, direta e autarquia fundacional. E na área do trabalho e renda, nós temos o projeto Progredir, do Ministério da Cidadania, que é um plano de ação do governo federal para gerar empregos, renda e promover a construção da autonomia da pessoa inscrita no Cadastro Único para programas sociais do governo federal. Por meio dos parceiros do programa, em setembro de 2020, foram abertas 14 mil novas vagas de emprego. Também temos o Polo de Economia Criativa, que é um projeto elaborado pelo Ministério da Mulher, Família e Direitos Humanos, por meio da nossa secretaria, que tem por objetivo valorizar o produto regional e verticalizar a produção e melhorar o ambiente de negócio, aumentando assim a qualidade de produtos regionais, ampliando o mercado e a produtividade local. Temos esse projeto como um polo base, o Marajó, o arquipélago do Marajó, onde iniciamos esse projeto, um projeto piloto. No âmbito da nossa secretaria também foi aberto o processo seletivo 01, que tem como objetivo a seleção de instituições subexecutoras, pessoas jurídicas, por meio de processo de carta-acordo, que atenda requisitos e termos constantes nessa convocação para interesses e habilidade técnico-científica, para atividade de planejamento e aplicação de uma forma, um formato piloto, para metodologia de promoção do empreendedorismo e geração de renda e da valorização da cultura afro-brasileira e dos saberes presentes nos povos e comunidades negras
tradicionais do Estado do Rio de Janeiro. A Lei 12.990, que fala sobre a reserva de 20% de vagas do concurso público para a administração pública federal para negros, lei também que foi objeto de pesquisa e está sendo pela nossa secretaria e pela ENAP. Temos também o programa Bolsa Família, né, programa de transferência de renda direcionado às famílias em situação de extrema pobreza para todo o Brasil, para que essas famílias consigam superar a situação de vulnerabilidade e pobreza, que atualmente o programa atende 53.464.554 pessoas negras, que corresponde hoje 75% de todas as pessoas atendidas pelo programa. E no que diz respeito ao programa de auxílio emergencial, é importante destacar que mais de 1.114.000 pessoas de povos e comunidades tradicionais, os indígenas, os quilombolas, os ciganos, comunidades terreiras, extrativistas, os pescadores artesanais e ribeirinhos, receberam o auxílio emergencial, totalizando um montante próximo a 4,5 bilhões de reais de recursos repassados. O número de representantes da população negra, pardos e pretos, do Cadastro Único, que receberam o auxílio emergencial, é de 21.597.000 pessoas, para as quais já foram repassados aproximadamente 100 bilhões para pagamento de auxílio emergencial. É um grande quantitativo. E no ano 2020... Ezequiel, só para informar que o tempo já esgotou há tempo. Há tempo. Então, fica à vontade para concluir. Fazendo o fechamento, né? Fechando aqui, nós temos assim, inúmeros outros projetos, como o projeto Em Frente Brasil, projeto na área de segurança pública em parceria com o Ministério da Justiça e Segurança Pública, projetos com atendimento do sistema prisional, projeto Raça Cor no sistema prisional e respeito ao acesso de direitos. E assim, podemos aqui passar horas apresentando as inúmeras ações que vão contestando algumas alegações que são feitas no próprio relatório, mostrando que esse governo tem um compromisso com a população negra da nossa nação brasileira e estamos abertos, especialmente abertos ao diálogo e a conversarmos sobre essa temática. Fico à disposição durante essa audiência para prestar qualquer tipo de esclarecimento. Muito obrigado. Muito obrigado, senhor Ezequiel Roque. Eu peço a compreensão de todos em razão do tempo. Estamos sendo tolerantes na medida do possível, mas pedir que, na medida do possível, também a gente possa cumprir o tempo estabelecido. E quem puder encaminhar para nós, por escrito, as suas exposições, facilita também subsidiar a comissão com as informações que todos querem colocar à disposição. Bom, eu queria agradecer, então, ao senhor Ezequiel Roque. Essa é a nossa terceira audiência sobre a revisão periódica universal que trata sobre as recomendações sobre os direitos da população negra e combate ao racismo. Eu queria passar a palavra, então, ao senhor Milton Nunes Toledo Júnior, ele que é chefe da Assessoria Especial de Assuntos Internacionais do Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos. Com o senhor, a palavra, senhor Milton. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado. Bom dia a todos. Né? Deputado Beiro do Pindaré, permita-me cumprimentar na sua pessoa todos os participantes dessa reunião, todo o público que nos assiste. Né? Não venho, né, para falar especificamente sobre a pauta da igualdade racial, né? Tenho consciência de que não estaria no meu lugar de fala, mas na condição de chefe da assessoria internacional do Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, né, competiu a nós, assim que assumimos, né, a gestão da unidade, né, neste governo, cuidar, né, de um exercício que o Brasil estava devendo para a sociedade internacional. Né? O Brasil assumiu nas últimas décadas, nas últimas várias décadas, desde o final da Segunda Guerra Mundial, praticamente, uma série de compromissos internacionais na área de direitos humanos. Foi protagonista mesmo, na positivação, na chamada positivação do direito internacional dos direitos humanos. Assumiu diversos compromissos que trouxeram consigo, né, também uma obrigação internacional de prestação de contas. Nós, no Brasil,
né, não fomos muito efetivos nessa prestação de contas, não cumprimos exatamente esse compromisso. Foi com muita surpresa que, quando cheguei em 2019 no Ministério, né, identifiquei que havia inúmeros relatórios, né, a órgãos de tratado, a foros e instâncias internacionais que simplesmente não eram apresentados pelo governo brasileiro. Né, para que os senhores tenham ideia, né, o relatório mais antigo não era apresentado desde 2003. Aquele que estava atrasado há mais tempo não era apresentado desde 2003. Então, a minha participação nessa audiência, né, é basicamente para chamar a atenção, né, que, nesta gestão, nós não apenas passamos a honrar os nossos compromissos internacionais, nós zeramos esse passivo de prestação de contas, senhor deputado. Verdade seja dita, né, e eu tenho participado das outras audiências também, é minha terceira participação aqui na Comissão de Direitos Humanos e Minorias, nessa pauta da RPU. O relatório da RPU não é um desses relatórios atrasados. Dito isso, né, na nossa gestão nós inovamos e apresentamos pela primeira vez algo que poucos países fazem. O Brasil, pela primeira vez, em 2019, apresentou o chamado relatório de meio período. Esse relatório chamou muita atenção, né, da sociedade internacional e também da sociedade civil, né, que contribuiu com o exercício apresentando o chamado relatório sombra. Né? Nós somos obrigados, né, a nos manifestar dizendo que críticas são muito bem-vindas. Né? Agora, nesse relatório sombra da sociedade civil, a peça apresentada pelo governo brasileiro nesse relatório de meio período foi basicamente rotulada de fake news. E aqui nós podemos afirmar, né, em alto e bom som, que não há uma vírgula, né, uma frase, né, mal expressada, que possa ser dúbia, né, não tem qualquer traço de inverdade nos nossos, né, nas nossas manifestações internacionais de cumprimento dos nossos compromissos internacionais. Então, a RPU em particular é um exercício muito interessante porque, diferentemente de uma série de outros, né, relatórios internacionais que o Brasil submete, essa submissão e a própria análise das nossas prestações de contas é feita muitas vezes, na generalidade das vezes, por um comitê de peritos, por um corpo técnico, por um relator especial da ONU, coisa que o valha. A RPU, né, é um exercício entre pares, em que o Brasil, né, presta recomendações, apresenta recomendações para os diferentes países, né, e recebe também recomendações de todos os membros da ONU. Então, é nesse contexto que nós, né, tivemos 246 recomendações em 2017, das quais aceitamos 242, 15 das quais estão, né, são objeto de debate nesta audiência pública. Nós estamos em dia com os nossos compromissos e precisamos, eu quero aproveitar, deputado, para convidar o Congresso Nacional a nos auxiliar, né, nesse exercício. Nós temos até julho do ano que vem, nós estamos ainda, né, no terceiro quarto, né, do nosso tempo para implementar integralmente essas recomendações da RPU. Em julho do ano que vem, né, deveremos apresentar o nosso relatório de período, né, o relatório, né, de fim de ciclo, e nós temos uma série de medidas legislativas na pauta da igualdade racial que seriam muito bem-vindas se pudessem contar com o apoio da Câmara dos Deputados, particularmente dessa Comissão de Direitos Humanos. Muito obrigado, um bom dia e bom trabalho a todos. Muito obrigado, senhor Milton Nunes Toledo Júnior, e queria passar a palavra, então, na sequência dessa audiência do Observatório da Revisão Periódica Universal da Comissão de Direitos Humanos, que trata sobre recomendações sobre direitos da população negra e combate ao racismo. Passo a palavra ao senhor pastor Murilo Martinez, consultor independente da ONU em questões de direitos humanos e ex-membro do Comitê para a Eliminação da Discriminação Racial. É com o senhor a palavra. Muchas gracias, diputado Vira. Para mí es un honor y un motivo de orgullo tener la oportunidad de participar en esta audiencia tan importante de observación periódica universal.
Creo que estamos, Colombia, yo estoy en Colombia, soy colombiano, Colombia, Brasil, estamos atravesando por un momento muy difícil. Los hechos recientes que involucran la actuación de la policía en Brasil, así como en Colombia, donde igualmente un número muy representativo de la población afrodescendiente está entre las, se cuenta entre las víctimas más destacadas de estos hechos, nos pone sobre la superficie la trascendencia tan particular que reviste la cuestión del racismo y la discriminación racial. Yo felicito a Brasil por haber ratificado la Convención Internacional, la Convención Interamericana contra toda forma de discriminación, pero evidentemente en la región tenemos el gran desafío de garantizar que estos instrumentos se lleven a la práctica. Indudablemente eso está vigente. En ese contexto, quiero aprovechar la oportunidad para señalar que el racismo y la discriminación racial constituyen uno de los desafíos más importantes que enfrenta la humanidad en su conjunto. Estamos en un momento de grandes contrastes. Por una parte, vemos la instrumentalización del racismo, la utilización política del racismo, lo que está derivando en graves consecuencias para la paz y para la seguridad nacionales e internacionales. El surgimiento incluso de nuevas teorías como la reconversión demográfica, que en regiones como Europa y otras están derivando en graves tensiones desde el punto de vista político. El aumento de los discursos del odio están impactando gravemente la paz y la seguridad internacional. En contraste, y particularmente luego de la ejecución pública de George Floyd en Estados Unidos, se percibe el crecimiento de una conciencia colectiva global, ¿sí? Un rechazo, una indignación global que también nos trae mucha esperanza. El Comité para la Eliminación de la Discriminación Racial adoptó recientemente la Recomendación General 36 sobre el perfilamiento racial y que incluye igualmente la cuestión de el uso inadecuado de los algoritmos en el ámbito en distintos ámbitos de la vida social, particularmente en lo que afecta a la cuestión del racismo y la discriminación racial, el tema de las desigualdades. El comité adoptó este instrumento basado en la Convención Internacional para la Eliminación de la Discriminación Racial y dejó muy claro que es una práctica ilegal, ineficaz y regularmente contraproducente. Como señalaba, tiene dos dimensiones. De un lado, lo que concierne a la práctica del perfilamiento racial, que infelizmente afecta a muchos de nuestros países, y Brasil no escapa a este fenómeno. Pero quiero tomar esta oportunidad, ya que estamos aquí en un contexto legislativo, para llamar la atención en torno a la segunda dimensión que está incorporada en esta recomendación general del comité, que tiene que ver con la prevención del uso de instrumentos de inteligencia artificial en forma inadecuada, es decir, con el sesgo algorítmico. A ese respecto, yo quiero invitar a la Cámara de Diputados de Brasil a que se formule, entre otras, las siguientes preguntas. ¿Con qué medidas cuenta para garantizar el respeto a los derechos humanos en el diseño, despliegue y aplicación de sistemas de inteligencia artificial? ¿Con qué medidas cuenta Brasil? ¿Sí? Tanto a nivel del sector público como del sector privado, de manera que se garantice adecuadamente el cumplimiento de los derechos humanos. Creo que es oportuno que se pregunten si cuentan con mecanismos para garantizar que los órganos independientes de supervisión de la aplicación de la ley cuenten con el mandato de investigar el uso de instrumentos artificiales, ¿sí?, por parte de los organismos encargados de hacer cumplir la ley, ¿sí?, incluidas las autoridades migratorias, por supuesto, y otros agentes. Es un momento propicio para preguntarse también si han considerado adecuar su infraestructura
judicial a los nuevos desafíos que entraña el uso de herramientas de inteligencia artificial en asuntos relacionados con el manejo de la seguridad. Si llevan estadísticas desagregadas de casos concretos de aplicación de instrumentos de inteligencia artificial. Alentar una revisión continua y particularmente cuidadosa de las herramientas de los algoritmos utilizados en ámbitos susceptibles de afectar los derechos humanos, incluso en aquellos que han sido adoptados en el marco de la actual emergencia del COVID-19, son asuntos vigentes. Es decir, quiero particularmente, insisto, poner a la atención de los honorables diputados que, si bien es cierto, estamos hablando hoy de unos problemas muy graves asociados a la práctica de racismo y la discriminación en el sistema judicial, en la administración de justicia y las prácticas policiales, existe la potencialidad de que estos fenómenos puedan agravarse mucho más aún en virtud a las formas contemporáneas de racismo y discriminación racial asociadas a el uso de herramientas de inteligencia artificial que, por supuesto, están subyacentes a las circunstancias del uso de las bases de datos. Y todo esto nos cruza con el fenómeno que estamos abordando del perfilamiento racial. Recientemente, la Unión Europea, la Comisión Europea, adoptó una regulación sobre inteligencia artificial donde la utilización de cámaras, por ejemplo, de identificación facial, tienen establecido unos límites muy concretos, para colocar un ejemplo. Estas herramientas que ya están siendo utilizadas en distintos sistemas judiciales y de seguridad. Mi pregunta es, bueno, está el Parlamento, está la Cámara de Diputados de Brasil, está Brasil examinándose a su interior con respecto a estos fenómenos. ¿Es posible anticiparse a el uso de herramientas que puedan agravar mucho más la realidad en Brasil y en nuestros países? Creo que es un desafío muy importante que tenemos ante sí. Me excuso por extenderme en el uso de la palabra y agradezco nuevamente la oportunidad de esta participación de nuevo aquí a sus órdenes. Muchas gracias. Obrigado, agradeço a participação do senhor pastor Murilo Martinez, que é consultor independente da ONU em questões de direitos humanos. Queria, então, passar a palavra, na sequência, ao senhor Marco Antônio Delfino de Almeida, que é coordenador do Grupo de Trabalho de Combate ao Racismo e Promoção da Igualdade Racial do Ministério Público Federal. Com o senhor a palavra, por 5 minutos. Bom dia a todas e todos. Agradeço imensamente o convite em nome da Procuradoria Federal de Direito do Cidadão. Eu vou me ater aqui ao tempo. Eu gostaria, igualmente, de cumprimentar, na pessoa do deputado Pedro Pindaré, as demais pessoas que compõem essa mesa virtual. E a minha fala ela vai ecoar aqui a fala do pastor Murilo Martinez. Em primeiro lugar, obviamente, os avanços, que são sempre importantes serem ressaltados, Então, ressaltar a ratificação da Convenção Interamericana contra o racismo, mas, igualmente, apontar que apenas a ratificação e a informação a mecanismos internacionais não é suficiente para alterar um quadro de racismo estrutural que vivemos nesse país. O primeiro passo, obviamente, para que esse quadro seja alterado é o reconhecimento pelo próprio governo federal da existência do racismo. A partir do momento que sequer a peça orçamentária brasileira contém a palavra racismo, é evidente que nós temos um caso de denegação de uma realidade em que, obviamente, a partir do momento em que recursos não são carreados,
né, é obviamente que não há possibilidade alguma de se alterar esse quadro, que é absolutamente preocupante, dantesco, para dizer o mínimo. Nesse sentido, é importante trazer para o parlamento, né, iniciativas, né, importantes de outros países que podem ser replicadas, né, no Brasil. A primeira iniciativa interessante nesse sentido é o reconhecimento que já foi feito, né, inclusive por parte do governo canadense, de perdão em relação a povos indígenas, né, da construção de um plano de enfrentamento ao racismo. Né? O Canadá construiu um plano de enfrentamento ao racismo de 2019 a 2022, com ações muito claras voltadas ao enfrentamento do racismo naquele país. Né? Igualmente importante trazer, né, o recente condenação pela Corte Interamericana de Direitos Humanos, no caso Acosta Martinez, em que a Argentina reconheceu publicamente, perante a Corte, né, a existência de um quadro de violência policial racista e discriminatório e que, consequentemente, a necessidade de adotar mecanismos, né, de prevenção, de enfrentamento, né, a essa realidade. Então, é fundamental que exemplos como esse, né, sejam seguidos, né, pelo governo brasileiro, porque, e como colocado pela Argentina, inclusive, perante a Corte, o primeiro passo, né, para transformar uma realidade é reconhecê-la. A partir do momento em que essa realidade não é reconhecida, obviamente que a possibilidade de transformação ela inexiste. Como preocupações concretas, né, igualmente, em relação ao tema que eu vou tentar me ater aqui, que é o tema da letalidade policial, é importante trazer que nós temos uma legislação extremamente... que minimamente traz princípios e diretrizes claras para a redução da letalidade policial, mas esses mecanismos que o Congresso brasileiro estabeleceu, né, pela Lei 13.675, né, eles ainda não são cumpridos. Né? Nós temos uma dificuldade, por exemplo, do estabelecimento do controle social nas forças policiais, né? Uma realidade que até o momento não ocorreu. Né? É necessário, e esse é um dos objetivos, enquanto grupo de combate ao racismo da PFTC, o entendimento da política de segurança pública como uma política pública, né? Ou seja, uma política pública necessariamente tem que contar com controle social, com transparência nos dados, algo que infelizmente, até o momento não existe. Como o tempo é curto, vou tentar me ater aqui, que já está encerrando. Dois aspectos, né, assim, para encerrar minha fala. O primeiro aspecto é que o Brasil, né, igualmente se comprometa, né, tal como, né, o pastor Murilo colocou, ao cumprimento da recente Recomendação Geral do CERD, né, Recomendação Geral 36, né, quanto ao perfilamento racial. É importante que haja compromisso público do governo federal nesse sentido. Né, o perfilamento racial, especialmente a questão dos algoritmos, né, eles têm trazido, né, um aumento já na taxa absolutamente preocupante de encarceramento da população negra. E um último aspecto voltado igualmente, né, para o Congresso e é a não implementação, infelizmente, né, das cotas, né, de pessoas negras no serviço público, né, é uma política pública com data de validade, né, e que nós vemos, né, que infelizmente, né, o objetivo da lei ela não foi plenamente obtido. Então, a gente vê com preocupação, né, a finalização do prazo, sem que efetivamente uma mudança racial, né, no serviço público tenha sido efetivada. Então, com essas ponderações, né, eu encerro e agradeço mais uma vez o convite. Muito obrigado, Marco Antônio Delfino de Almeida, pela sua participação e colaboração. Nós estamos na terceira audiência pública do Observatório da Revisão Periódica Universal,
nessa ocasião, discutindo as recomendações sobre direitos da população negra e combate ao racismo. Dando sequência, passo a palavra à senhora Rita Lima. Ela é vice-presidente da Associação Nacional das Defensoras e Defensores Públicos. É com a senhora a palavra, doutora Rita. Obrigada, agradeço ao convite na pessoa do deputado Bina do Pidaré. Agradeço também a toda a Comissão de Direitos Humanos e Minorias da Câmara dos Deputados pelo trabalho feito. Meu nome é Rita, sou defensora pública do Distrito Federal e atual vice-presidenta da ANADEP, Associação Nacional das Defensoras e Defensores Públicos. Venho aqui hoje prestar nossa contribuição enquanto representante classista das defensoras e defensores públicos de todo o país, porque o nosso trabalho está muito ligado a essa temática e ao racismo estrutural no Brasil. Então, inicio aqui parabenizando a Comissão de Direitos Humanos e Minorias da Câmara dos Deputados pelo trabalho desenvolvido nesse relatório preliminar da Revisão Periódica Universal. Esse é um instrumento muito importante para a monitoração das políticas públicas no Brasil em prol da população negra. E o relatório, com a lida do relatório, quando nos foi enviado por esse convite, a sensação que eu tive, deputado e demais colegas aqui dessa mesa, é que o relatório desenha em números e fundado em uma cuidadosa pesquisa a realidade do dia a dia da Defensoria Pública. Enquanto defensoras e defensores públicos da população vulnerável, da população mais atingida pela ausência de dignidade, pela ausência de entrega dos equipamentos, dos serviços e dos direitos por parte do Estado, o que nós verificamos é que, por parte do sistema de justiça, mas a gente sabe que isso se espalha por todas as realidades dos equipamentos de serviço público, que do lado de lá do balcão, a maior parte das pessoas atendidas são pessoas negras, enquanto do lado de cá, nós seguimos sendo majoritariamente brancos. Isso revela o racismo estrutural no nosso país e a nossa atuação no dia a dia vai ao encontro desses dados que são apontados pelo relatório preliminar. Todos os dias, defensoras e defensores públicos lidam com a violência estatal contra a população negra, e aqui eu não falo apenas da letalidade policial, mas falo da violência estatal praticada através de microviolências, de desenhos de políticas públicas que invisibilizam a questão racial, e também, consequentemente, essa violência, essa invisibilidade da questão racial, ela deságua na negativa de direitos básicos à população negra, como saúde, educação, assistência, proteção do seu território, dentre tantas outras questões que foram apontadas por esse relatório. Então, diante dessa realidade do racismo estrutural e institucional que se instala em todos os equipamentos e órgãos do Estado brasileiro, a Defensoria Pública, por meio da Associação Nacional, reconhece o dever de fazer a sua parte na reflexão sobre o racismo, inclusive dentro do sistema de justiça. Cientes disso, deputado, nós estaremos lançando na semana que vem na nossa campanha nacional. Todo ano a ANADEP faz uma campanha nacional de educação em direitos e este ano nós escolhemos a pauta racial como o principal foco de atuação na nossa comunicação, tanto interna quanto externa. Então, na semana que vem nós estaremos lançando a campanha Racismo se Combate em Todo Lugar, Defensoras e Defensores Públicos pela Equidade Racial. Nós temos aqui uma cartilha que vai ser distribuída em todo o território nacional, mas que também vai estar disponível no site da ANADEP, e essa cartilha traz muitas informações referentes a dimensões do racismo, como ele é tratado no Brasil, direitos da população negra. Então, dados que estão aqui no relatório preliminar também se revelam na nossa cartilha, porque é isso, a realidade se repete, no nosso dia a dia a gente verifica que esses dados, infelizmente, seguem se confirmando. Nós tratamos também da intersecção entre gênero e raça, do racismo religioso, do racismo ambiental, e passaremos um ano
pautando essa questão dentro e fora da Defensoria Pública. Nosso lançamento vai acontecer no dia 17 de maio, às 19 horas, no YouTube da ANADEP. Eu convido todas e todos que nos assistem a participar desse lançamento e acompanhar a nossa campanha, porque essa é a pequena parte, deputado, que nós aqui como defensoras e defensores públicos pensamos que podemos fazer para promover uma reflexão necessária e avançar na pauta da equidade racial em todo o país. Eu finalizo minha fala com uma frase que foi escolhida para estar na nossa cartilha, porque nós precisamos sempre lembrar que existe uma história do povo negro sem o Brasil, mas não existe uma história do Brasil sem o povo negro. Muito obrigada. Muito obrigado à doutora Rita Lima pela sua participação, parabenizá-la aí pela campanha contra o racismo, queremos receber os materiais e contribuir também na divulgação. Parabéns pela iniciativa. Queria passar a palavra na sequência ao senhor Cleifson Dias, membro da Comissão de Juristas e Combate ao Racismo no Brasil, da Câmara dos Deputados. Olá, bom dia. Gostaria de saudar o excelentíssimo senhor deputado Bira do Pindaré, que preside essa sessão, em nome de quem também eu saúdo a todos os excelentíssimos deputados e deputadas presentes. Gostaria também de saudar essa mesa, né, essa mesa seleta, essa roda seleta de pessoas que eu tenho o prazer de conhecer algumas delas e outras de estar conhecido aqui, a exemplo do pastor Murilo, né, fez uma fala muito importante para a gente. Mas gostaria de saudar essa mesa em nome das Candaces aqui presentes, que tanto me inspiram, que conheço por história, mas também conheço pessoalmente a companheira Ieda Leal, do Governo Mineiro Unificado, e a companheira Valdeci Nascimento, figuras históricas para a gente do movimento social negro. Mas também gostaria de saudar a juventude negra também aqui presente, as pessoas da companheira Lázara Carvalho, que está aqui representando o Gala 10, e do jovem advogado e já fortemente atuante, Jefferson Amadei. Eu não vim aqui fazer uma fala de... Aliás, eu fico muito receoso de ser enviado para essas mesas, porque eu não costumo fazer falas suaves, né? E frente ao racismo, eu acho que a gente não pode fazer falas suaves. E é muito constrangedor ver como a gente tem feito, o que a gente tem feito da pauta racial nos últimos anos. Gostaria de destacar algo que foi ventilado de maneira muito educada pela fala brilhante do colega Marco Antônio, do MPF, mas dizer que essa estratégia política do governo atual de assinar a convenção no dia 12 de maio é, no mínimo, uma sordidez que nós precisamos destacar aqui. Dizer que, como disse, então, o nosso colega Marco Antônio, uma mera assinatura de convenção não retroage, não impacta o racismo, mas, principalmente, as negativas constantes, inclusive, no dia 20 de novembro de 2020, após a morte do Beto Freitas, tanto do presidente da República quanto do vice-presidente, de que racismo não existe no Brasil, esse tipo de negativa tende a ter um impacto ainda maior, porque consegue aglomerar a população em torno de uma ideia de que, de fato, o racismo precisa ser combatido. Dizer também que o Juventude Viva, principal programa de prevenção e combate ao homicídio de jovens do governo federal, foi descontinuado em 2019. Dizer que o Plano Nacional de Enfrentamento ao Homicídio de Jovens, previsto na Lei 13.635, 2018, nunca foi implementado. Dizer que os recursos executados no âmbito do programa Bolsa Permanência nas universidades caíram de 172 milhões para 162 milhões. Dizer que o Plano Nacional de Saúde Integral da População Negra não está sendo implementado na prática desde 2019, pelas respostas formuladas pelo Ministério
e respondida pelo requerimento de informação número 1099/2020 da própria CNP. Dizer que os recursos efetivamente executados em políticas públicas voltadas para quilombolas caíram de cerca de 26 milhões em 2014 para pouco mais de 5 milhões em 2019. Dizer que, no que diz respeito ao orçamento executado no âmbito da titulação de terras quilombolas, este caiu de aproximadamente 23 milhões em 2014 para 3 milhões em 2019. Dizer que a CNP recomendou ao presidente da República veto a dispositivo de lei que previa distribuição de cestas básicas e sementes para quilombolas. Dizer que... E esses são apenas alguns pontos destacados, né? E aí tem muito mais. O SNP reconheceu que o decreto número 10.087 de 2019, assinado pelo presidente da República, que extinguiu o Comitê de Articulação de Monitoramento do Plano API, inviabilizou a operacionalização do plano. Então, e aqui, observando o fato de que meu tempo já acabou e querendo muito respeitar e ouvir as demais colegas, dizer que o Covid-19, que chegou no Brasil, no mundo, como uma espécie de vírus que não escolheria classe social e nem cor, no Brasil, mata 2 vezes mais pessoas negras do que pessoas brancas. Dizer que os recursos implementados para manter pessoas a salvo desse vírus em casa foi uma luta constante de certos candidatos da bancada de oposição, e que o governo constantemente insistia para que esse recurso fosse inexistente ou menor do que aquele que foi praticado. Dizer que a gente vive uma vergonha nacional, que nós nunca implementamos de uma maneira tão contundente aquilo que recentemente temos conceituado como necropolítica nesse país. Dizer que, com certeza, nosso povo vai continuar vencendo, mas que, com certeza, nós nunca tivemos uma expressão tão forte, tão constante, daquilo que a gente pode chamar de supremacismo branco na gestão pública nacional. Sinto-me satisfeito com essas declarações, presidente. Muito obrigado e bom dia. Muito obrigado, senhor Cleifson Dias, pela participação, pela força das palavras. Vamos dar sequência aqui às exposições. Agora passo a palavra ao senhor Denis Oliveira, da Rede Nacional Quilombação. É senhor Denis Oliveira, perfeitamente. Com a palavra, por gentileza. Bom dia a todos e todas. Bom dia. Colegas deputados, bom dia, meus colegas companheiros do Movimento Negro, da Sociedade Civil. Eu vou fazer uma intervenção nessa comissão, parabenizando, inclusive, a realização dessa audiência, partindo de um pressuposto que eu considero que o grande entrave para o debate do combate ao racismo e preconceito racial no Brasil no momento é nós enfrentarmos o desrespeito a um direito fundamental que está sendo negado à população negra, que é o direito à vida. A chacina de Jacarezinho, na semana passada, em que foram assassinadas quase 30 pessoas, sob a justificativa de ser uma operação policial em defesa dos direitos de crianças e adolescentes, é a face mais cruel de um problema deixado de lado desde o processo de redemocratização no Brasil. A manutenção de uma estrutura repressiva institucional fortalecida no regime militar 64-85, que era voltada inicialmente para combater os opositores ao regime tidos como inimigos internos. Passado o regime autoritário, a estrutura repressiva foi voltada para combater os novos inimigos internos, entre aspas, as populações periféricas esmagadoramente formadas por negras e negros. Eu quero aqui lembrar que, durante as lutas pela redemocratização do Brasil, no final dos anos 70 e início dos anos 80, o Movimento Negro Unificado contra a Discriminação Racial, o MNU, que tem aqui conta aqui, inclusive, com a digna representante, minha colega, companheira, Ieda Leal, lançou a bandeira de que todo preso político, todo preso comum é um preso político.
Infelizmente, tal bandeira não foi abraçada em conjunto pelos movimentos pela redemocratização, razão pela qual a temática da segurança pública foi pouco tratada no processo constituinte concluído em 88. E o resultado disso foi uma ambivalência no tratamento da temática racial por parte das instituições democráticas. É fato que a pressão do movimento social de negras e negros foi instituindo na pactuação democrática vários direitos, como a tipificação do racismo como crime inafiançável e imprescritível em dispositivo constitucional regulamentado pela Lei 7716/89, de autoria do saudoso deputado Carlos Alberto Oliveira, o KO, o reconhecimento das terras às comunidades quilombolas, a criação da Fundação Cultural Palmares em 1988, a criação da Secretaria Nacional de Políticas de Igualdade Racial, a CEPIR, em 2003, e antes disso, vários órgãos de gestão e instâncias estaduais e municipais, a construção feita em diálogo com o movimento negro do documento que o Brasil levou à Conferência de Durban em 2001, e a agenda de ações afirmativas fortalecida principalmente a partir de 2003, dentre os quais destacamos a aprovação do Estatuto da Igualdade Racial, de autoria do senador Paulo Paim, a lei de cotas nas universidades, a lei de cotas nos concursos públicos e diversas outras políticas nas áreas de saúde, educação, assistência social, entre outros. E essa situação fez com que a enviada especial da ONU para direitos de minorias, em visita de monitoramento no Oficial Brasil 2016, de que o país, a Rita Isaac, de que o país se transformou em uma liderança nas ações afirmativas, liderança regional. Entretanto, essa mesma relatora levantou que situações objetivas, como um jovem morto ser assassinado a cada 20 minutos no Brasil, comunidades negras periféricas viverem situações típicas de ditadura, com invasões de domicílios sem mandados judiciais, prisões ilegais e execuções extrajudiciais, colocavam entrave no enfrentamento ao racismo, que é essa ambivalência que eu digo. Por isso que no país das ações afirmativas e de medidas aí tomadas, relatadas aí pelos representantes do Executivo, né, nesse mesmo país ocorrem chacinas como Jacarezinho, produto de uma operação policial que abertamente confronta a decisão do Supremo Tribunal Federal em atendimento à DPF 365, que foi pedida, solicitada pelo Partido Socialista Brasileiro, PSB, e um conjunto de defensores públicos estaduais, de interditar operações policiais desse tipo enquanto perdurar a pandemia. Diante disso, eu reitero que o direito à vida está sendo desrespeitado para a população negra, por ações institucionais e cristalizado pela disseminação de valores ideológicos, por meio dos meios de comunicação, inclusive meios de comunicação concessionários de radiodifusão, no qual esse comportamento sequer é levado em conta na discussão de concessões e renovações. Diante disso, já caminhando para a finalização, considero que é necessário dar destaque a um processo de reformulação radical da estrutura de segurança pública, de forma a, primeiro, desmilitarizar as forças policiais, pois a concepção militar não é adequada para a garantia de direito da segurança pública. Não se trata de constituir um corpo armado militar para uma guerra contra os cidadãos, mas e sim de um corpo civil de proteção dos mesmos, inclusive dos seus direitos, os quais inclui aqueles referentes ao combate ao racismo. O fortalecimento dos mecanismos de controle social das forças de segurança, como as ouvidorias, Ministério Público e outros órgãos, com a participação de representantes de organismos de defesa da população negra. Garantia plena dos direitos dos acusados, em especial dos detidos, aguardando julgamento, muitas vezes com o direito da audiência de custódia não sendo respeitado. E a instituição de a exigência de defesa dos direitos humanos como condição para concessão e renovação de concessão dos canais de radiodifusão, em que muitos programas veiculados contribuem para a disseminação de uma cultura de violência racial e do ódio. Nós, a Rede Quilombação, temos um lema, que a democracia não chegou na periferia para a população negra da periferia. Então é necessário que essa democracia, na sua plenitude, seja garantida para todos. Muito obrigado. Nós que agradecemos, senhor Denis Oliveira, pela participação e a colaboração aqui na nossa audiência pública. Queria, então, convidar para fazer uso da palavra o senhor Jefferson Amadeu, do Instituto de Defesa da População Negra, IDPN. É com o senhor a palavra. Olá.
bom dia a todas e todos. Eu vou fazer uma quebra de protocolo aqui, não estou pensando se faço ou não, mas é o seguinte. Inicialmente, eu gostaria de iniciar dizendo que eu não tinha absolutamente, não tenho nenhuma condição psicológica de estar aqui hoje diante de tudo que tem acontecido aqui no Rio de Janeiro. Mas estou aqui porque honro os compromissos aos quais me submeto e vim aqui mesmo sem nenhuma condição. Havia preparado uma fala e resolvi aqui, enquanto ouvia meus companheiros e companheiras, resolvi mudar minha fala e me aterei aqui a um texto que escrevi há um tempo e chamei de Revolução dos Micróbios Jurídicos. Resolvi fazê-lo aqui agora, aproveitando esse momento, por conta realmente da minha total incapacidade psicológica de estar aqui por conta dessa situação. Eu tenho um dos advogados, junto com meu querido irmão Joel Chiquinho, ali dentro do Jacarezinho, naquele momento que é de forma o mais trágico das nossas vidas. Não entrarei nesse assunto. E vale uma importância desse contexto para expor aqui o que eu acho importante, já que o tema é o enfrentamento ao racismo. Então, inicio dessa forma. Vão se vos abrir as portas do Congresso Nacional e por elas ides entrar algo que não estávamos acostumados a ver nesses espaços, né? Uma enorme quantidade de pessoas negras e negras. Eu poderia dizer que estamos diante de uma, abre aspas, revolução, que eu a chamei, principalmente se tratando do direito, a qual faço parte, enquanto advogado criminalista e jurista, de revolução dos micróbios jurídicos. Porque sobre nós, negras e negros, foi dito por Costa Pinto, entre outros, que eles nunca viram um micróbio, depois de ser estudado por um biologista, tomar forma de gente e vir a público falar algo a respeito do qual participara apenas como mero objeto de laboratório. Pois hoje, para a infelicidade, por que não dizer também, surpresa de muitos, os micróbios se qualificaram para o embate, seja através de mestrados e doutorados, ou seja através da sua própria experiência de vida. E aqui eu cito uma das minhas maiores inspirações, Dona Jane, caçadora de latinha, assim como Carolina Maria de Jesus. E o que era impossível aconteceu. Os micróbios, objetos de laboratório, puderam disputar o microscópio e assim analisar aqueles que os analisavam. Então, aproveito e louvo esse momento e veio não por um favor, mas sim por uma luta do movimento. E não poderia aproveitar para deixar de dizer, né, que o que estou conjecturando aqui, poderiam supor, que cairia no esquecimento antes de surpresa que se tem, ou que tem, que a vista mudará por nós, sobretudo no ambiente jurídico. Ledo engano. Muitos hão de sorrir que ora afirmam aqui, atribuindo a mim uma ingenuidade escolar. Quererão avaliar até onde isso que chamam de micróbio quererá chegar. E logo me lembrarão do passado, quando um jovem passara nas primeiras colocações para ser estagiário de uma determinada instituição, não pudera entrar na vaga que escolhera porque o chefe daquela instituição não acreditara que aquele micróbio lera os livros que carregara consigo. Queriam que eu provasse que havia lido os livros que estavam comigo. A compulsão com rabiscos, a qual adquiri como forma de provar a capacidade de um micróbio, eu devo a essa gente. Mas hoje estamos aqui e digo, não há mais volta, nunca houve. E aproveito esse momento para agradecer todas e todos, fazer minha especial referência, mais velhos e mais velhas que estão aqui e que possibilitaram com a sua luta, e jovens como eu pudessem estar aqui
vivos e mais do que isso, sonhando. Creio que minha fala já chega ao final. Não sei quanto tempo falta, se já acabou ou não. Mas, enfim. Já encerrou, sim, com certeza, mas pode concluir, se quiser. Então é isso. Finalizo aqui deixando essa lembrança que a história do movimento negro é a história da realização do impossível. Para que nossos ancestrais, em condições muito piores que as minhas, precisaram de nós estivéssemos aqui. Então, saúde a todos e todas. E encerro com uma frase que gosto muito de dizer, mas venceremos. Grande abraço. Obrigado. Muito obrigado, Jefferson Amadeu. Certamente venceremos e agradeço demais a sua colaboração. Vamos passar a palavra, então, à senhora Ieda Leal. Ela é do Movimento Negro Unificado. Seja bem-vinda e com a senhora a palavra. Bom dia a todos e todas e todes. Obrigada, deputado Bira Tindaré, pela mais uma oportunidade de poder reafirmar a pauta necessária nesse momento para o combate ao racismo e o caminho para a igualdade de condições e direitos no nosso país. Cleifson, Denis, Jefferson, Rita, Valdeci, Lázara, Rosilene e todos os outros, sintam-se abraçados. E quero que todos os outros, em nome desses, se sintam também. Vou aqui, lamentavelmente, dizer que hoje é o pior dos dias das nossas vidas. É o 14 de maio, um dia depois do 13. E direi também que é um dos melhores dias, porque ontem nós reafirmamos a nossa capacidade de lutar coletivamente. Nós fomos para as ruas dizer não ao genocídio do povo negro. O 14 é mergulhado na miséria e na covardia do Estado brasileiro, que covardemente não cumpriu o que precisava ser cumprido para que desse dignidade para a população negra nesse país. Mas quero aproveitar e dar algumas, apontar alguns caminhos, porque as considerações feitas por alguns aqui já apontam que nós necessariamente precisamos continuar dizendo que para o cumprimento da legislação brasileira e a proteção à população precisa passar pelo olhar de evitar as violações que são sequenciadas e absurdamente colocadas para a população negra nesse país. O que aconteceu em Jacarezinho, o que acontece no país todo, a tirada de vida das pessoas, é um absurdo. Então, nós precisamos mergulhar na radicalidade do papel do combate ao racismo do Estado brasileiro. Tem que se defender cotas, porque cotas é uma situação que permite a possibilidade das pessoas serem mais visibilizadas. Então, cota na educação e no serviço público, a gente tem que reafirmar isso. Já é lei, é preciso fazer com que essa lei se torne mais concreta. As mulheres negras nesse país precisa urgentemente de um recorte de políticas públicas para os cuidados reais. Mulheres que denunciam, mulheres que não são amparadas legalmente em sua defesa e depois não têm a sua garantia de vida. É necessário, concretamente, começar a realizar essa situação da proteção à vida. A decisão certa e correta em defesa do Estado brasileiro é para combater a violência contra as religiões de matriz africana. Nós não estamos dizendo outra coisa que não seja isto exatamente. O Estado é laico, mas os únicos que sofrem com isso são as religiões de matriz africana. Tem que haver um ponto final, uma decisão legal, sabe? Tem que existir isso. Nem que a gente tenha que dizer, em nome de Jesus, a gente precisa parar com essa ironia e não defender esses espaços sagrados que são espaços do povo negro. Tem que ter um decreto, tem que existir algo mais concreto para a garantia dessas pessoas. Já para prevenir violência contra as pessoas, precisa haver um desarmamento da sociedade.
preparar um projeto de segurança pública e não isso que nós tivemos, que nós temos hoje. É radicalidade, é dizer que não pode. A legislação está aí para coibir. Então, se não tem, providencia. Ou se não tem jeito de providenciar, tem que existir uma negociação. Não dá para a gente ficar mais no meio dessa situação e recebendo bala. Né? Desmilitarização é absolutamente necessária. O Denis já falou, já apontou caminhos. As prisões arbitrárias, o encarceramento, eu preciso discutir isso, o encarceramento das pessoas que estão lá nas prisões, já estou concluindo, e o encarceramento da família. Eu não posso deixar de ouvir as famílias, a falta de dignidade de viver o cumprimento da pena, mas sem absolutamente nenhuma garantia de dignidade para isso. Então, observar, nós somos 56% da população, já caminhando para concluir. Então, esse país precisa mergulhar num projeto que olhe para os negros nesse país. Legislação, as indicações, corretamente, vão indicando caminhos para que a gente possa resolver. Reduzir a pobreza, hoje, com a pandemia, tem um único caminho, a garantia de que as pessoas possam ficar nas suas casas para não circular, a questão da ajuda humanitária, a questão do reforço à saúde e a gente parar de enganar o povo brasileiro no que se refere à questão da garantia da chegada da vacina nas suas casas. Então, deputado Bira, hoje, com toda a minha honestidade, depois do 13 de maio de ontem, que foi o Dia Nacional de Denúncia contra o Racismo, dia de luta, 13 de luta, onde nós fomos para as ruas, é necessário olhar cadê o fundo social para garantir o combate à pobreza. Nós precisamos mergulhar neste assunto. A renda mínima é necessária nesse país hoje, mergulhado num caos grandioso. A prioridade é vida. Proteção, cuidado, trabalho e renda. Saúde. As mudanças dos padrões de abordagem da polícia militar nesse país, ou da polícia civil, tem que ser urgentemente revista. Isto é vida. Nós estamos pedindo para que a gente possa ter uma intervenção de verdade. Os padrões que eles colocam para invadir as nossas casas não são padrões. Essas pessoas são criminosas que entram nas nossas casas e tiram as nossas vidas. Portanto, neste momento, o Observatório Parlamentar de Revisão Periódica Universal, ele aponta algumas coisas que nós estamos falando há muito tempo. Muito obrigada. Eu fico aqui na expectativa da gente poder continuar discutindo nesse espaço, mas irmos para as ruas, para os locais, para a gente acudir o nosso povo. Mais de 56% da população precisa hoje dessa composição para discussão, mas das ações que nós vamos tirar. Muito obrigada. Muito obrigado. Eu que agradeço, Ieda Leal, pelo vigor de cada palavra aqui colocada e que nos anima a prosseguir essa luta. Queria passar a palavra, então, à senhora Lázara Carvalho, representante do GLE10, Instituto da Mulher Negra. É com a senhora a palavra agora. Eu cumprimento a todos que estão conosco, na pessoa do deputado Bira do Pindaré, e reverencio os nossos griôs, os nossos mais velhos, na pessoa de Ieda Leal, pela luta histórica do MNU. E nessa minha intervenção, eu trago em nome do GLE10, Instituto da Mulher Negra, a nossa afirmação de que o racismo é o elemento que determina a violação dos direitos humanos no Brasil. Pois em qualquer área que nós abordemos, a maior parte das pessoas afetadas será a população negra. O nível de violação dos direitos no Brasil está diretamente ligado ao grupo racial que ele incide. Olha, pensando na finalização da década do afrodescendente, é imprescindível a avaliação honesta dos resultados obtidos através das políticas públicas de discriminação positiva, as denominadas cotas raciais. Por meio da disputa de narrativa feita pelo povo negro, é que nós percebemos a iniciativa da construção de mecanismos jurídicos que propiciem uma métrica mínima de ajuste nas relações raciais tão desequilibradas na nossa sociedade estrutural e institucionalmente racista.
A implementação dessas políticas, por si só, não garante a efetivação da igualdade formal existente na nossa Constituição Federal, que não encontra equivalência no mundo material, haja vista todas as violações que nós temos visto, não somente nessa incursão na comunidade do Jacarezinho, mas sistematicamente nós somos confrontados com notícias que demonstram que 56% da população brasileira já nasce com um alvo na cabeça ou no peito. Haja vista que nós entendemos que não basta existir igualdade, é necessário existir equidade, em especial olhando para a violação diária de corpos negros através da necropolítica que é levada adiante através da letalidade policial, pela sistematização da política econômica de fome, do encarceramento em massa, da ausência de saúde, de educação e de respeito à dignidade da pessoa humana. Entendemos que criar mecanismos sem dar condição de acesso a essas oportunidades não é igualdade racial. Acesso à universidade sem comida na panela, sem vacina, sem segurança aos nossos corpos, é o mesmo que dar a alguém um carro de corrida sem motor. Nós precisamos transcender essa ideia de um antirracismo que vem apenas de forma academicista. Porque quem tem fome tem pressa. Porque as mães que esperam que seus filhos voltem em segurança para suas casas no final do dia, têm pressa. Porque nós estamos exaustos de dizer e redizer todos os dias que no Brasil os problemas não são apenas sociais. O problema racial foi transformado em um problema social através de políticas públicas nefastas que tiraram do povo negro acesso a terras, trabalho, a educação, a moradia. E hoje nós colhemos o fruto de tudo isso que tem acontecido. Então é imperativo que nós entendamos que não basta dar o principal, é necessário dar também o acessório. É necessário que exista divisão de renda que propicie a pessoa que acessa a universidade, que ela tenha condição de adquirir os livros, que ela tenha condição de se aprimorar academicamente, que ela tenha condição de ter acesso às mesmas oportunidades de emprego, aos cargos de decisão e aos lugares de poder, onde são determinadas as condições de vida de todos nós. Porque é exatamente nesses lugares tão euro-referenciados até hoje em que são tomadas as decisões legislativas, são tomadas as decisões políticas, as decisões econômicas que decidem quem vive e quem morre no nosso país. Nós temos avançado, sim, mas nós precisamos aumentar muito a nossa marcha. E apesar de tudo o que nós temos sofrido, porque todos nós sofremos coletivamente como pessoas pretas, quando vemos o estado de coisas que tem acontecido, eu fico aqui com o meu irmão Jefferson Amadeus. Eu acredito que nós venceremos. E eu agradeço a todos pela oportunidade de falar. Muito obrigado, Lázara Carvalho, pela participação, pela reflexão que traz aqui para esse momento da nossa audiência pública. Dando sequência, ouviremos agora o senhor Luiz Augusto Campos, do GEMA, Grupo de Estudos Multidisciplinar da Ação Afirmativa da Universidade do Estado do Rio de Janeiro. É com o senhor a palavra. Obrigado, presidente. Eu queria agradecer a oportunidade de falar aqui, cumprimentar todos que me antecederam e todos que ainda vão falar. Eu talvez não tenha muito a acrescentar. Eu acho que vou tentar, na verdade, me endereçar mais à primeira fala do representante do Ministério de Direitos Humanos, da Secretaria Nacional de Políticas para a Igualdade Racial, basicamente porque eu acho que me surpreende muito, eu acho que é necessário que a gente seja
que a gente confie muito numa salvação depois da morte para fazer um diagnóstico positivo do momento que a gente está vivendo em termos de igualdade racial. Nós tivemos avanços importantes nas últimas 3 décadas nessa pauta, mas eu diria que quase todos esses avanços estão hoje sob ameaça evidente. Eu não vou aqui repetir a quantidade de dados que foram colocados pelos meus antecessores, mas se a gente pensar, por exemplo, na política de segurança pública, ela nunca foi tão desigual racialmente. O número de homicídios geral no Brasil caiu, o número de homicídios de brancos caiu 30% e o número de homicídios de negros aumentou 86% entre 2000 e 2019. Então, é uma política de segurança pública que tem sido uma política de segurança pública para a população branca e contra a população negra. Em 2018, por exemplo, 43 mil negros foram assassinados contra 12 mil brancos. Então, para mim, esse número é evidente de que não há avanços nessa seara. Não há avanços também na seara do mercado de trabalho nos últimos 2 anos da atual gestão governamental no executivo em termos de igualdade racial. O desemprego de negros é 70% maior do que o desemprego de brancos. Então, mesmo em searas onde, por exemplo, a gente teve melhora dos índices, como a taxa de homicídios, né, a desigualdade racial subiu. Se a gente pensar, por exemplo, na política de Bolsa Família, que é uma política que atende sobretudo famílias pretas e pardas, no Brasil hoje quase 2 milhões de famílias estão na fila para receber o Bolsa Família, que vem sofrendo restrições substantivas do governo. No Nordeste, por exemplo, onde a maior parte ainda dessas famílias é preta, é parda, é pobre, houve uma redução de 50 mil famílias contempladas no programa, no momento de crise aguda como esse que a gente está vivendo por conta da pandemia. Eu acho que esse é o cenário geral, mas eu vou me ater aqui a alguns dados sobre uma das políticas, na minha opinião, mais ousadas em termos de igualdade racial, que é a política de ações afirmativas no ensino superior brasileiro, a política de cotas regida pela Lei 12.711 de 2012. Embora o ensino superior no Brasil, e sobretudo o ensino superior público, seja muito restrito, né, apenas 16% da população brasileira tem ensino superior, e hoje, dentre os matriculados no ensino superior brasileiro, apenas 30% estão no ensino superior público, eu acho sempre importante frisar que em 20 anos a proporção de negros triplicou no ensino superior público, graças à Lei 12.711 de 2012. No entanto, o atual governo vem fazendo esforços muito incisivos, ainda que bastante silenciosos, para sabotar de um modo quase invisível a lei de cotas no ano que vem. De acordo com a lei de cotas, a lei 12.711 é uma sugestão de que as cotas sejam avaliadas em 2022. Eu acho importante frisar que é uma sugestão, porque não há revogação automática da lei de cotas de acordo com a norma escrita. O que há é uma sugestão de que ela seja avaliada e de que ela só pode ser revogada se essa avaliação chegar a conclusões negativas em relação a ela. Nesse sentido, o governo eliminou praticamente todos os conselhos e todas as comissões montadas no Ministério da Educação que eram planejadas para avaliar essa lei, que tinham ampla participação da sociedade civil e da academia nesse processo avaliativo, relegou essa avaliação, alguns meses atrás, à EBAP, que é uma instituição séria, mas provavelmente não terá tempo de fazer essa avaliação a contento no pouco tempo que nos resta até 2022, e certamente não terá as condições que o Ministério da Educação antes tinha de articular toda a sociedade civil e toda a academia brasileira no momento de fazer essa avaliação. Eu também acho que a gente não pode deixar de frisar que o governo ataca a política de cotas raciais e cotas socioeconômicas no ensino superior, é preciso lembrar isso, né? A política de cotas, ela mira em grande medida nos alunos oriundos de escola pública e nos alunos de baixa renda e depois nos alunos negros, mas não é necessário que o governo ataque essa política especificamente para eliminá-la. Basta atacar as universidades. Nós recebemos notícias nas últimas semanas de que muitas universidades não poderão abrir no momento em que a pandemia arrefecer, porque não tem recursos. Então, eu gostaria de encerrar minha fala dizendo que o cenário não é nada alvissareiro, eu não acho que temos motivos nenhum para comemorar, e esse relatório, de certo modo, confirma isso. Obrigado. Muito obrigado ao senhor Luiz Augusto Campos, e que traz aqui a preocupação, inclusive, com a lei de cotas, que é uma preocupação nossa também. Queria, então, passar a palavra à senhora Rosilene Torquato, que é agente de pastorais negros e negras
APNs e Convergência Negra. É com a senhora a palavra agora. Bom dia a todos. Quero agradecer o convite para participar aqui enquanto a coordenação, eu sou coordenadora nacional dos Agentes Pastoral Negro, faço parte da Convergência Negra e da Coalizão Negra por Direito. Quero aqui estar falando um pouco sobre a questão desse documento, né, que eu vi que muito da base dele está no ano de 2017, e aí pega os índices, né, do IBGE e a questão da violência ainda dessa época. E aí nós ainda em 2021 a gente vê como aumentou esse número da violência, a volta da miséria, como os conselhos foram dizimados, sabe? A presença dos conselheiros, por exemplo, segurança alimentar não existe mais, as condições do conselho mesmo da CNP. Então, e fora outros, né, que são controles sociais. E aí, como esses conselhos hoje estão? Porque não é só cobrança, é o controle social, a participação. Participação da sociedade civil, até para colaborar, para mostrar o que a sociedade civil está pensando e como essas organizações, porque não se fala de pessoas, é organizações. Então, é como essas organizações hoje estão dentro desse governo. Como eles estão sendo vistos, sabe? Então, é uma coisa que tem que ser vista. E é preocupante nesse Brasil hoje e em termos desse governo. Outra coisa é a questão da violência, da religiosidade. Como a religiosidade e matrizes africanas estão sofrendo. E são violências extremas. Não é um tipo de violência de ameaças. É mesmo de derrubar agressões físicas, psicólogas, tudo. Né? Então, é difícil. E aí, isso não é só na Baixada, é em todo lugar do Brasil. Outra coisa é como se vê os quilombolas, seus direitos de ir e vir. Eu estou numa região urbana, mas eu estou numa organização nacional junto, né, com a Convergência e a Coalizão, e a gente recebe as denúncias. E essas denúncias são várias, do direito de ir e vir, e fora a questão de não poder utilizar a água, que é um bem essencial. E aí, isso aí não é novidade, né? Porque dentro do documento já vai mostrar as dificuldades da propriedade da terra, né? E como essas pessoas estão sendo violentadas dentro das suas próprias terras, ameaçadas, violentadas, e essa violência de várias formas. E como os companheiros e companheiras já falaram sobre a questão da violência nas favelas, nas periferias, que é dos jovens e as mulheres que sofrem também. Sofrem por ver seus esposos e seus filhos morrerem na sua frente ou não, né? Mas o sofrimento é o mesmo. Então, aqui a denúncia é: quanto mais dá porte de armas, facilidade para armamento, sem imposto, sem nada, isso vai ter uma violência maior onde todos nós e todas nós moramos. Porque essas armas já são liberadas a quem
e nós só vemos o aumento da milícia nos nossos territórios e aonde essas pessoas são pessoas de bem, como todos falam, homens de bens, e são esses que matam as mulheres, são esses que violentam as mulheres, são esses que matam as crianças, porque são homens de bens que fazem isso, porque é assim que eles são vistos na sociedade. E quando a gente temos a falar desse homem, a denunciar dentro de uma delegacia, as pessoas veem o outro. Se essa mulher que estiver denunciando for uma mulher negra e esse homem for um homem branco, eles olham para a nossa cara de um jeito, com preconceito, racismo, e é isso que nós queremos estar denunciando. E por isso que nós falamos não às armas, não a essa violência, à nossa juventude negra e a nós, mulheres negras, não à violência aos quilombolas e a todo o povo brasileiro, que somos maioria, mulheres e negros nesse país. É isso. Obrigada. Nós que agradecemos e reforçamos a sua denúncia em relação a essa política de incentivo ao armamento da população no Brasil. Eu queria continuar na sequência aqui das falas, convidando a senhora Sheila Carvalho, representando aqui a Coalizão Negra por Direitos. Seja bem-vinda, Sheila, com a senhora a palavra. Bom dia, deputado Bira. Saúdo a todos da sala em seu nome. Sou Sheila de Carvalho, sou militante da Uniafro Brasil e integro também a Coalizão Negra por Direitos, né? Eu vou ser breve, até porque o meu home office está com bastante barulho hoje, porque está acontecendo obras aqui no prédio, então não quero perturbar a paz de vocês com esses ruídos. Eu já fui extremamente contemplada em muitas das falas dos meus companheiros de militância que trouxeram atenção para a situação de violência, de genocídio que vive o povo negro no Brasil, e coaduno com essas intervenções no sentido de como a gente pode atuar de forma mais incisiva para cessar essa violência, né? Mas eu queria aproveitar a minha fala para trazer à luz aqui, de fato, as recomendações da RPU, né? Do que a gente tem ali enquanto horizonte e o quanto a gente está distante do cumprimento dessas recomendações, né? Apesar do amplo lapso temporal que se deu dentro do estabelecimento dessas recomendações no âmbito das Nações Unidas até o momento que a gente está discutindo, né? Uma das recomendações que nos é muito pertinente, né, do qual se reverbera todas, a recomendação 46, em relação ao reforço das medidas de prevenção e punição do racismo, da discriminação e da violência contra pessoas indígenas e afrodescendentes, né, bem como a 47, que envolvem o desenvolvimento de políticas antidiscriminatórias, né, elas estão numa situação de risco no Brasil, né, como também já foi apontado aqui nas falas que me antecederam. Acho que é importante destacar o desmonte que a gente teve das políticas públicas nos últimos anos, que favoreceu esse cenário de descumprimento com essas recomendações. Acho que é importante destacar o impacto que vai ter a não realização do censo como determinado legalmente, as consequências que a gente pode arcar disso. O censo não é um mero instrumento indicativo. O censo, ele nos traz a percepção da realidade, nos faz ver se as políticas que estão sendo desenvolvidas de fato estão cumprindo o propósito delas, e bem como nos faz pensar a partir desses dados novas políticas públicas. Então, o censo está sob ameaça, né? Há uma tentativa aí de descomprimento
cumprimento de uma obrigatoriedade legal, porque as leis estabelecem que o censo seja realizado periodicamente em ciclo de 10 anos. Se isso não acontecer, a gente vai aumentar aí o nível de fragilidade das políticas públicas de enfrentamento ao racismo e à discriminação. Então é muito importante que a gente se engaje nisso. Outro detalhe que eu vou chamar são as recomendações que se relacionam diretamente à luta negra, que são aquelas relacionadas ao sistema prisional e à segurança pública, né? Considerando que são os negros a maior parte da população que sofre os impactos da política de encarceramento em massa e da violência, né? E aí, nisso, dentre tantas que eu poderia destacar das recomendações, eu dialogo com aquelas que estão relacionadas aos mecanismos de prevenção e combate à tortura, né? A gente viveu também um desmonte do Sistema Nacional de Prevenção e Combate à Tortura, formulado a partir do estabelecimento do protocolo do Subcomitê de Prevenção e Combate à Tortura da ONU, o protocolo de Istambul, que estabelece a necessidade e obrigatoriedade dos estados instituírem esse tipo de mecanismo, né? A gente tem visto não só um desmonte, como uma tentativa de desvirtuar a finalidade que esses mecanismos têm de atender à prevenção, o combate à tortura dentro de um sistema carcerário extremamente lotado, né, extremamente violador de direitos e que a cada ano cresce mais ainda em situação pandêmica, né? Não tem como a gente desconsiderar também, por fim, os efeitos da pandemia, os efeitos da negligência criminosa no enfrentamento a essa pandemia na questão da implementação dessas recomendações, né? E aí eu trago atenção para um tema muito importante também que tem relação com a parte econômica. A gente vive numa situação de insegurança alimentar. Há um descumprimento hoje do Brasil, de todas as políticas e direcionamentos internacionais em relação ao combate à fome. É absurdo que em menos de 10 anos, a gente tenha passado de um Brasil que ganhava prêmios internacionais de enfrentamento a fome e que tinha um índice de pobreza extrema de 3%, para um Brasil hoje que volta ao mapa mundial da fome e tem hoje um índice de extrema pobreza de 12,8%. Isso não é concebível. Então, a gente tem que pensar de uma forma holística para tentar atender as recomendações internacionais aí da ONU que se referem ao enfrentamento ao racismo, e temos que nos colocar contra a esses desmontes de políticas que vão possibilitar que essas recomendações jamais sejam cumpridas. Eu agradeço sua atenção, obrigada pelo convite, fico à disposição para a contribuição desta Câmara. Obrigado, Sheila, pelas observações bastante fundamentadas e que ajuda a gente a compreender que a dinâmica de avaliação desse instrumento tão importante. Queria passar a palavra, então, para o último expositor, antes, porém, informar a todos os demais. Como são muitos, não haverá uma sequência, uma nova rodada de considerações finais. Mas se eventualmente algum expositor quiser fazer uso da palavra novamente para completar uma informação ou qualquer tipo de ponto de vista, pode solicitar pelo chat a sua inscrição, que nós vamos franquear a palavra. Ok? Ouviremos então a senhora Valdeci Nascimento. Ela que é da Articulação de Mulheres Negras Brasileiras. Seja bem-vinda, com a senhora a palavra. Então, bom dia, Bira. Felicitações. Também felicitar Carlos Veras pela iniciativa dessa audiência hoje. Não vou me deter a nenhuma denúncia, a nenhum desses detalhes, porque as pessoas todas que me antecederam, e quero cumprimentar todos os companheiros de militância que doam sua vida e dedicam sua vida para enfrentar o racismo num país absurdo, né? Hostil à população negra como é o Brasil. Me surpreende, companheiras, companheiros, ouvir a fala de Milton Toledo e Ezequiel Roque. Eles devem viver em outro país. Nós vivemos em um e eles vivem em outro. Porque não é possível que a maioria das pessoas destacaram um conjunto de pontos que foram colocados aqui, e a própria Defensoria reconhece a necessidade de desenvolver políticas para o enfrentamento ao racismo, e eles vêm, eles têm coragem, né, desavergonhadamente, de falar de dados, de estatísticas que o nosso país está implementando políticas de promoção da igualdade racial. E para fechar esse aspecto, eu gostaria de reforçar o que Sheila traz em relação ao censo.
Se o Brasil reconhece que tem racismo, se o Brasil é quem tem feito os melhores relatórios, e se o Brasil está investindo no enfrentamento da desigualdade racial, por que acabar com o censo? Essa é uma pergunta que vai ficar aí para que eles possam responder em algum momento. É óbvio que, na medida que você não quer mensurar qual é a população do seu país, você já anuncia que tipo de política você vai continuar implementando. Essa é a questão central. A segunda questão é, deputado, e Milton, Murilo, né? Murilo Martínez, e demais participantes, eu gostaria de destacar uma questão que eu acho que é fundamental no nosso processo em relação ao racismo no Brasil hoje. Hoje é 14 de maio, 20 anos da Conferência de Durban, década do afrodescendente, nós já produzimos o movimento social e o conjunto da população brasileira, instituições, algumas instituições, já produzimos um conjunto de proposições, leituras, nós temos um mosaico do que é o Brasil do ponto de vista do racismo. Então, eu fico sempre pensando que numa manhã como essa não me cabe mais apontar nenhuma dessas questões, porque elas saltam os olhos. E óbvio que eu gostaria de dizer que tem muita gente com as mãos sujas de sangue nesse país, por omissão, por negação, e os que fazem porque é o papel deles fazerem isso. Eu gostaria de chamar a atenção que me preocupa é o seguinte: quais são os instrumentos, doutor Murilo Martínez, quais são os instrumentos que nós vamos desenvolver para que a gente possa punir o Brasil por crime de lesa humanidade? Punir o Brasil por crime de genocídio. Não podemos manter o diálogo nas avaliações dos relatórios, se cumpriu ou não cumpriu, se assinou ou não assinou uma convenção. Quais são as consequências? O representante do governo falou de tudo que eles implementaram. Nós sabemos, se a gente for avaliar o orçamento público, nós deixamos de executar 80 bilhões. Nós reduzimos, Cleifson já fez aí o detalhamento, Ieda e todas as outras, nós reduzimos todo o percentual de orçamento público, de investimento público no que diz respeito à política de igualdade racial, à política de gênero e a povos e comunidades tradicionais. O que vamos fazer com o governo federal? Ele vai ser punido de que forma? E aí, deputado Bira, A Câmara de Deputados precisa ser uma ferramenta a favor da população negra. Não basta audiência pública. Os deputados federais do Brasil, os senadores, que são todos eleitos por pessoas negras, estão insatisfeitos, porque a atuação tem sido pela metade. Nós não temos encontrado resposta significativa no Brasil também, porque nós temos um parlamento que se omite a se posicionar em relação às tragédias que não são novas, que não são novas. Eu tenho 61 anos de idade, tenho 42 fazendo essa mesma militância. Então, para mim, me indigna vir para aqui repetir o que a gente já vem falando há 40, 50, 60, 100 anos. Então, a minha pergunta é o seguinte: quais são os instrumentos que essas convenções, quais são os instrumentos que nós que estamos aqui nessa audiência, quais são os instrumentos que a Câmara de Deputados vai refletir para dizer o seguinte: nós vamos punir o Brasil por não executar o orçamento tal, nós vamos punir o Brasil por ter deixado a população negra morrer em massa na pandemia do Covid, nós vamos punir o governo brasileiro porque as vacinas, tem uma preocupação maior de liberar as vacinas para o setor privado para ganhar dinheiro do que possibilitar que o SUS seja a grande referência e ganhe prêmios pela estratégia montada de impedir que morram tantas pessoas. Então, no dia de hoje, 14 de maio, o meu interesse é saber quais são os instrumentos e ferramentas, e considero, deputado Bira, o Congresso Nacional é uma ferramenta a serviço da população, é um instrumento a serviço da população, porque somos nós que elegemos vocês e colocamos vocês aí. Porque é um absurdo ouvir o que Milton Toledo e Ezequiel Rock falou hoje de manhã. Ou nós vivemos em países diferentes. Provavelmente, ele vive num lugar que eu não vivo. Provavelmente.
porque não é possível, com essa cara limpa, chegar diante de nós que vivemos a chacina do Jacarezinho, que sabemos que qualquer empresário pode mandar matar menino, insinuando que ele roubou carne de forma violenta e dizer que a gente tem política de promoção da igualdade racial nesse país. Eu quero agradecer a todas, desculpe aí o... Né? Não dá para a gente não ser enfática, porque morrem os nossos meninos todos os dias. Quando algumas pessoas dizem que caiu a morte de branco do Brasil, eu fico perguntando, branco morre de quê? Provavelmente é de doença, porque de assassinato, da ação do Estado, eu desconheço branco sendo assassinado pelo Estado, da forma como o Estado mata a população negra todos os dias e em cada canto desse país, impunemente. E como a justiça é branca, como quem está no poder são os brancos, é uma supremacia branca ceifando a nossa vida cotidianamente. Então, tem horas que eu não tenho nem paciência de participar de determinadas atividades, porque me tira o fôlego, sim, né? E posso até infartar, porque não tem horizonte de solução. Então, eu queria cobrar, deputado Bira Pindaré, quero cobrar da Assembleia Legislativa, ou do Congresso Nacional, quero cobrar do Senado posições humanas para pessoas humanas, porque as posições não têm levado em consideração a nossa humanidade. Continuamos sendo desumanizados. Continuamos experimentando situações de trabalho escravo análogo, das mais brutais e primitivas possíveis. E que país é esse? Cadê a política de promoção da igualdade racial? Que tem pessoas que têm coragem de vir aqui a público nos apresentar. Pelo amor de Deus, nos respeite. Pelo menos respeite a história da gente. Pelo menos respeite a história do povo que gera riqueza nesse país. Bom dia, obrigada. Muito obrigado, senhora Valdeci Nascimento. A sua indignação certamente é a indignação de todos nós. E vamos dar sequência aqui às manifestações. Encerramos a exposição de todos os convidados e convidadas. Vou passar a palavra inicialmente ao deputado Helder Salomão, ex-presidente da Comissão de Direitos Humanos dessa casa. E, na sequência, eu vou devolver a palavra àqueles que solicitarem, né, uma segunda manifestação já como consideração final. Não vamos destinar a palavra a todos, a menos que alguém peça, ok? Porque são muitos expositores, então fica franqueada, se alguém quiser, pode pedir pelo chat. Então, com a palavra, o deputado Helder Salomão. Seja bem-vindo, obrigado pela presença. Bom dia, deputado Bira do Pindaré, parabéns pela coordenação dessa audiência pública, você que tem uma trajetória de luta junto à população negra e de enfrentamento ao racismo. Quero também parabenizar o presidente desta comissão, deputado Carlos Veras, proponente, e dizer que eu ouvi a todas as exposições desde o início, acompanhei. Quero agradecer muito a presença de todos e de todas. Valdeci, já que você fez uma provocação, eu vou começar por ela. Você tem toda a razão. Você tem toda a razão em dizer que o parlamento deve ser um instrumento para o enfrentamento das grandes questões que incomodam o nosso país. E aqui, em especial, a questão dos direitos da população negra e do enfrentamento ao racismo. Ocorre que o nosso Congresso e a nossa Câmara Federal, conservadores que são, hoje agem não para atender os interesses do povo brasileiro, mas aos interesses do presidente da República, que criou um orçamento secreto de 3 bilhões para comprar votos dos parlamentares. Então, em função disso, nós temos um Congresso que está submisso aos interesses, não da população brasileira, mas aos interesses do presidente da República. Uma outra coisa importante, esta experiência que nós estamos vivendo, ela é fundamental. Nós estamos fazendo a terceira audiência pública para subsidiar os trabalhos do Observatório Parlamentar, que é uma parceria com a Organização das Nações Unidas, para que a gente efetivamente busque mecanismos para que as recomendações feitas no âmbito da RPU possam ser acompanhadas por nós.
O que nós estamos vivendo no Brasil é um tempo de retrocessos. Acho que todos lembram que em março de 2019, o atual presidente da República disse que a missão dele à frente da presidência não era construir algo novo, mas era destruir, era desconstruir o que estava já edificado. E é isso que ele está fazendo. Então, quando a gente se prende a meras formalidades, como eu vi aqui na apresentação dos representantes do governo, nós, com isso, queremos tapar o sol com a peneira. O presidente da República foi na cúpula do clima, deputado Bira, e anunciou que o governo brasileiro faria muitas ações para defender o meio ambiente, e agora, essa semana, o governo coloca a sua tropa de choque para aprovar o PL 3729, que flexibiliza o licenciamento ambiental e vai abrir a porteira para passar a boiada, como disse o ministro Ricardo Salles. A melhor forma da gente saber como um governo trata uma política pública é a gente olhar o orçamento. O Cleifson já falou aqui sobre o orçamento. Como falar que hoje há efetivamente uma ação governamental para garantir os direitos da população negra e enfrentamento ao racismo, se o orçamento das políticas públicas estão sendo desmontados, demolidos? Um outro aspecto, vamos pegar aqui das universidades. Esse governo não gosta nem da ciência, nem da vacina e nem da educação. O orçamento sancionado pelo presidente da República, deputado Bira, reduziu em 18%, quando a gente compara com o ano passado, o orçamento das universidades públicas desse país. Bloqueou 13,8% dos recursos das verbas das universidades, e o orçamento de 2021 é de 4,5 bilhões a menos do que foi há 5 anos atrás, quando ocorreu o golpe nesse país. As universidades brasileiras hoje têm 4,5 bilhões a menos do que tinham em 2016. Para concluir, eu diria o seguinte: nós estamos diante de um quadro em que o governo fala uma coisa, quando não fala um monte de asneiras, e faz exatamente o contrário. Tem razão aqui quem disse que a não realização do censo é, sim, para ocultar dados, é, sim, para esconder da população brasileira as atrocidades que estão sendo cometidas por este governo. Quem mais morre de fome é a população negra, e a fome está de volta. Quem mais é afetada pelo desemprego é a população negra, e o desemprego nunca teve tão alto. No Rio de Janeiro, as informações que a gente tem é que no Jacarezinho é uma das poucas comunidades onde a milícia ainda não conseguiu entrar com a força que entrou em outras comunidades. O governo brasileiro hoje tem aliança com a milícia. As ações policiais são verdadeiros genocídios contra a população negra, contra a juventude negra. E ao invés de nós termos autoridades brasileiras representando o governo que digam: vamos investigar, é grave o que aconteceu no Jacarezinho, o vice-presidente da República e outros membros do governo se apressam em dizer que só bandidos foram assassinados. Eles já definem como vão tratar o caso do Jacarezinho. A gente ouviu as palavras do vice-presidente da República. Ao invés de dizer: nós vamos investigar, é grave, é uma ação que precisa ser muito investigada e os culpados têm que ser punidos por isso, eles se apressam em dizer que na comunidade do Jacarezinho só tem bandido. É assim que este governo trata a população negra. Então, a gente tratar desta problemática, como disse aqui o Cleifson, fazendo um discurso ameno não dá. Nós precisamos enfrentar e mostrar que efetivamente nós temos hoje um governo racista, um governo fascista, um governo genocida, e com a pandemia, é verdade, morrem 2 vezes mais, deputado Bira, negros e negras do que brancos,
No Brasil, a Covid-19 tem um recorte étnico-racial muito grave, como as outras questões que aqui nós levantamos. Então, nós vamos, de fato, precisar, Valdeci, de enfrentar isso no âmbito do parlamento. Mas nós somos minoria no parlamento, eu e o deputado Bira estamos do mesmo lado, do lado das lutas do nosso povo, em defesa das comunidades quilombolas, em defesa de todas as entidades, em defesa de todos aqueles e aquelas que lutam para enfrentar efetivamente o racismo estrutural e institucional no nosso país. Como presidente desta comissão, eu, ainda em 2020, encaminhei denúncia internacional, fizemos reunião com a relatora que trata do caso de execuções sumárias pelo Estado brasileiro, inclusive com casos específicos. A população negra nesse país continua sendo escravizada, continua sendo morta, assassinada e continua o governo com argumentos que ficam, no máximo, na mera formalidade, enquanto o orçamento está sendo destruído, enquanto os conselhos não funcionam, enquanto, né, aliás, não funcionam e os que ficaram de pé estão sendo esvaziados, a tentativa é de esvaziá-los pelo governo federal. Desculpe eu ter me estendido, deputado Bira, mas nós precisamos ter cada vez mais ênfase na nossa fala e na nossa ação, porque o que está em curso no Brasil é uma tentativa de desmontar e de levar ao retrocesso as grandes conquistas que nós conseguimos ao longo dessas últimas décadas. Conquistas importantes que não pertencem a um governo, não pertencem a esse ou aquele partido, pertencem à sociedade brasileira. As conquistas que nós temos, elas pertencem ao povo brasileiro. Elas não são resultado de ação de uma pessoa. Foram muitas as conquistas. Então é preciso que a gente denuncie esse governo. Porque este governo fala uma coisa e faz outra. Numa semana vai na cúpula do clima e diz que vai defender as ações para monitorar o meio ambiente no Brasil. No outro, aprova um projeto absurdo para destruir, para desmatar, para favorecer os grileiros nesse país. E aí, Bira, neste caso da questão ambiental, eu trouxe aqui, porque você sabe melhor do que eu, né, que este PL do licenciamento ambiental vai massacrar as comunidades quilombolas e as comunidades indígenas nesse país. Nós sabemos disso. É o governo que pensa no lucro e que não pensa nas pessoas. E encerro com uma frase que eu coloquei no meu Twitter quando foi aprovado esse projeto, com muita indignação. A flexibilização do licenciamento ambiental no Brasil é o lucro acima de todos e a destruição do meio ambiente, das comunidades quilombolas, das comunidades indígenas, acima de todos. Lucro acima de tudo e destruição do meio ambiente e das comunidades tradicionais quilombolas, acima de todos. É isso que este governo quer. Então, aqui a nossa denúncia é para que fique registrado a nossa indignação com as medidas e ações desse governo que não estão nem de longe preocupados com a questão do enfrentamento ao racismo no nosso país. Muito obrigado. Ok, muito obrigado ao deputado Helder Salomão pela participação e a colaboração aqui nesta audiência pública, que vai entrar na sua parte final. Aqui nós tratamos sobre vários aspectos que estão contidos nesse relatório, né, um relatório referente aos direitos da população negra e combate ao racismo, dentro do Observatório da Revisão Periódica Universal, né, nessa parceria entre a Comissão de Direitos Humanos da Câmara e a Organização das Nações Unidas. Então, eu queria chamar a atenção aqui, dentro desses vários aspectos que foram levantados, aqui se falou de lei de cotas, aqui se falou da questão do censo do IBGE, o licenciamento ambiental, que foi uma pauta nessa semana, uma tragédia, um retrocesso imenso, né, porque simplesmente se implantou aí um liberou geral em relação ao licenciamento ambiental, que afeta, sobretudo, as comunidades quilombolas, que só têm mais de 87%
dos territórios quilombolas não são titulados no Brasil. Então, essas terras estão ameaçadas por conta dessa decisão que foi tomada essa semana em relação ao licenciamento ambiental, né? Mas eu queria, só para passar a palavra aos demais participantes, que no relatório há muitas observações e críticas à condução e à postura do governo brasileiro, né, do Estado brasileiro. No entanto, os representantes do governo aqui presente falaram muito pouco a respeito disso, ou não falaram, né? Inclusive, nós vamos passar a palavra para eles que já solicitaram. Eu queria chamar a atenção, por exemplo, ao item 219, que está no relatório, que diz continuar a promover os direitos de comunidades de ascendência africana, em particular os direitos das crianças. Aqui se refere ao direito dos quilombolas. Eu presido a Frente Parlamentar Quilombola, né? E aqui foi feita uma avaliação no relatório que destaca três itens. Primeiro, recursos destinados à população quilombola, em geral, vem caindo drasticamente nos últimos anos. Segundo, a agenda social quilombola, enquanto programa intersetorial, não parece mais estar em funcionamento, não tendo seu comitê gestor se reunido uma vez sequer no último ano. E terceiro, não foi encontrada nenhuma política compreensiva voltada para a promoção dos direitos das crianças quilombolas. Ou seja, não houve respostas por parte do governo em relação a esses itens. E eu espero que nas falas subsequentes, em que os representantes do governo irão mais uma vez se manifestar, que eles pudessem abordar sobre esses aspectos e sobre outros aspectos do relatório que são muito fortemente carregados de críticas ao governo, né? Ao governo brasileiro, ao Estado brasileiro, né? De maneira que eu considero importante que o governo fale, que o governo se posicione, que ele diga realmente o que, que está sendo feito em relação a cada um desses itens que estão sendo abordados no relatório. Eu creio que essa dinâmica é exatamente na tentativa de sistematizar, né, aquilo que está sendo abordado, aquilo que está sendo criticado e aquilo que está sendo feito ou não, o que não está sendo feito, para que a Organização Nacional a Organização das Nações Unidas, a ONU, possa ter subsídios para avaliar junto aos países e a todos aqueles que participam as políticas que estão sendo conduzidas aqui em relação ao enfrentamento da questão do racismo no Brasil. Então, eu vou passar a palavra aos que estão inscritos. Alguns pediram a palavra. Eu queria aqui registrar. Pediram a palavra o senhor Ezequiel Roque, o senhor Milton Nunes Toledo, né, e a senhora Rita Lima, né? Então, eu vou passar a palavra aos três que solicitaram para que a gente possa concluir a nossa audiência. Então, o senhor Ezequiel, vamos iniciar na mesma sequência, o senhor Ezequiel Roque, com a palavra, mais uma vez, já para fazer a sua consideração final. Ok, eu agradeço a participação de todos, eu entendo que há uma ideia comum, né, um objetivo comum de todos, de garantir a vida da pessoa negra e o direito à dignidade. Todos nós pensamos iguais e defendemos a mesma pauta, isso daí é fato. Mas eu tenho que reafirmar, nós temos que conhecer a verdade, porque essa verdade vai nos libertar. Então, primeiramente, eu quero fazer a justificativa aqui e a informação de que uma boa parte das falas que aqui foram apresentadas, elas não estiveram focadas nas recomendações da RPU. Foram falas com um viés político, algumas falas de um ataque quase que pessoal, e que não tem nada a ver com as recomendações da RPU. Então, temos que deixar claro isso. E eu gostaria de refutar algumas falas que foram feitas aqui e trazer um esclarecimento sobre a questão. Como falaram sobre tratados, né, que tratados é uma questão de mera assinatura, mas eu digo para vocês, o tratado é um avanço legislativo que o Estado brasileiro tem conquistado durante anos. É importante os tratados, é importante essa assinatura desses atos legislativos internacionais. Agora, todos nós sabemos que o objetivo nosso, de todos nós, não é só a igualdade formal,
Nós lutamos pela igualdade material de todos. Nós queremos isso. Nós batalhamos por isso. Agora, é difícil você conseguir igualdade formal, material, se você não tem igualdade formal, se você não tem uma base legislativa. E eu encaro, sim, como um grande avanço, porque é a base para alcançarmos a igualdade material. Quando se fala de violência, gente, o Atlas da Violência de 2020 deixou muito claro que o aumento da violência no ano de 2008 a 2018, ela cresceu, a violência contra a população negra, homicídios e violência contra a população negra, cresceu 11,5%. Olha, ano de 2008 a 2018. Só que em 2019, a informação já é o contrário, que caiu 19%. Caiu 19% o índice de violência, e quem foi mais impactado, já que a população negra é a mais impactada quando há violência e homicídio? É claro que foi a população negra. Então, houve redução, não tem como mascarar essa realidade que nós temos de dizer que não houve redução. E houve redução, como está provado aqui, e houve aumento no passado, como está provado aqui. Sobre a lei de cotas, a lei 12.711 de 2012, também é claro, o artigo 6 da lei 12.711 diz que a nossa secretaria, junto com o Ministério da Educação, acompanhado pela FUNAI, vai fazer o acompanhamento e a avaliação. Não há previsão de revogação de lei de cotas, de ações afirmativas. O que está dizendo a lei é a avaliação. E essa avaliação está sendo feita por esse governo, está sendo implementado o trabalho de avaliação. Então, informações que falam contrário a isso, as pessoas estão equivocadas sobre isso. Conselhos, como foi falado, conselhos é o cumprimento, esse governo cumpre o artigo 204 da Constituição Federal, que diz sobre a participação, a garantia da participação da sociedade civil no controle social. Nós estamos em pleno funcionamento com o CNPq, nós estamos em processo de seleção do CNPCT, para termos dois colegiados fortes, defendendo segmentos tradicionais, de pós-comunidade tradicionais, e defendendo a população negra, com a participação da sociedade civil. Pessoas que estão nessa audiência, participando, fazem parte desse colegiado e sabem da verdade, e a verdade é que está acontecendo. O orçamento, nunca tivemos um maior orçamento de todos os tempos. O orçamento desse 2012, fechando aqui, ele é o maior orçamento dos últimos 10 anos, 53 milhões. Em 10 anos, nunca se teve um orçamento tão grande para a política de promoção da igualdade racial. Então, eu entendo que nós teríamos aqui muito tempo, muitas informações para falarmos ainda sobre aqui o relatório, mostrando e refutando cada um dos pontos e dizendo: temos políticas, temos o que feito um grande trabalho e temos que conhecer a verdade, porque essa verdade vai libertar vocês. Desculpa, muito obrigado ao senhor Ezequiel Roque. Não sei se o senhor Milton Nunes Toledo Júnior continua na reunião, na sessão. Não sei se ele solicitou, eu anotei aqui, mas talvez tenha sido um equívoco. Estou presente, deputado. Ah, pois não. Então, com o senhor a palavra, senhor Milton Nunes. Estou presente, deputado. Muito obrigado por me ofertar a palavra. Eu não a pedi, mas aproveito, então, o ensejo, para, na linha do que o secretário Ezequiel vinha falando, dizer que nós temos um compromisso efetivo com as políticas de promoção da igualdade racial. Não tampamos o sol com a peneira, sabemos que existem problemas importantes, sérios, graves, a serem equacionados na nossa nação. A minha presença aqui, deputado, não é na condição de gestor da pauta da igualdade racial, tanto é que eu venho participando e, com a permissão dos senhores deputados, continuarei acompanhando essas audiências públicas, porque vim para falar de RPU. Estando à frente da assessoria internacional do Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, compete à assessoria internacional, compete a mim e à minha equipe, esse exercício de prestação de contas, de interlocução com a ONU e seus órgãos, e, no caso da RPU, esse exercício de mostrar para a sociedade internacional os avanços sem desconhecer as dificuldades, obstáculos que enfrentamos em cada uma das pautas tratadas naquelas 242 recomendações da RPU. Agora,
meu nome tendo sido citado, né, de uma maneira bastante agressiva, né, eu preciso aproveitar a oportunidade para enfatizar. Vim para falar sobre a RPU, mas nós podemos falar sobre outras coisas também, mesmo não sendo, né, a temática para a qual fomos convidados, né, a proferir algumas palavras nessa audiência pública. Né? Fomos perguntados, né, o que será feito com o governo federal, que tipo de sanções haverá. Né? Nós temos, e aí eu falo, né, tanto na condição de membro, né, do governo, como representante do governo, como também tecnicamente, né, como um jus internacionalista, posso afirmar, né, as ditas, aspas, denúncias que vêm sendo apresentadas nos foros internacionais por violações de direitos humanos são todas frágeis, né, no seu conteúdo material, substantivo, e visam apenas desgastar o governo. A maior parte delas, senhor deputado, não são sequer conhecidas, não sobrevivem ao juízo de admissibilidade das instâncias internacionais. O que, né, as organizações fazem é fazer a denúncia, irem para os jornais para dizer: denunciei o Brasil, denunciei o presidente Bolsonaro. Então, compete à minha equipe fazer essa defesa do Estado brasileiro, e a faremos com técnica, né, porque não há nada que precisamos esconder. A luz, né, da transparência, ela informa o nosso trabalho. E o que fazermos com o governo internamente? Né? O que vamos fazer com o presidente Bolsonaro? Eu tenho uma resposta, senhor deputado. Vamos reeleger em 2022. Muito obrigado. O senhor, agradeço o senhor, então, pela participação, perdão, senhor Milton Nunes Toledo Júnior, né, certamente ano que vem nós teremos um momento da verdade, né, a população vai tomar a decisão sobre os rumos do Brasil, então vamos permitir que o povo tome essa decisão, de maneira que, por enquanto, vamos aqui nos concentrar no RPU, que é o objeto aqui da nossa audiência. A senhora Rita Lima, agora com a palavra. Muito obrigada, deputado Bira. Obrigada pela gentileza de conceder a palavra novamente. Na verdade, a nossa intenção era compartilhar o vídeo da nossa campanha, apresentar a todos que nos assistem o material audiovisual que nós temos preparado aqui com informações relevantes a respeito dos direitos da população negra no Brasil. Então, vou compartilhar aqui minha tela. Eu preciso que alguém autorize aqui o compartilhamento de tela para mim. Solicito aí a assessoria técnica que disponibilize o vídeo, por favor. Obrigada. Bem. Muito obrigada. Apesar do áudio não ter funcionado, mas deu para compreender a mensagem. Ah, perdão. A gente está ainda se acostumando, né, com esses novos recursos tecnológicos. Mas eu agradeço mesmo assim e coloco a ANADEP e as defensores públicos associados a nós à disposição de todos os representantes dos movimentos sociais que precisarem dessa assistência. Muito obrigada. Muito obrigado, parabéns pela iniciativa, parabéns pelo trabalho. A Defensoria Pública é uma instituição fundamental e temos que defendê-la agora aí na reforma administrativa, né? Que está aí tentando também enfraquecer os serviços públicos ou até desmantelá-los. Então, é uma preocupação nossa também o enfrentamento a essas políticas, que talvez alguém possa achar que não está vinculado ao nosso tema, mas tem tudo a ver. Porque sem políticas públicas, como já foi dito aqui, né, não há enfrentamento à desigualdade racial. Então, nós precisamos de políticas públicas e, para isso, precisamos de instituições fortalecidas, atuantes, como é a Defensoria Pública, aqui representada pela Rita Lima. Muito obrigado, Rita. Doutora Rita, satisfação. Vou passar, então, a palavra ao último inscrito, o senhor
Cleifson Dias, membro da Comissão de Juristas Combate ao Racismo no Brasil, da Câmara dos Deputados. Com o senhor a palavra. Muito obrigado, excelentíssimo deputado Lira do Pindaré. Eu gostaria de pedir também para compartilhar a tela. Eu vou compartilhar a tela e vou falar também. Não vou precisar de som, então não vou compartilhar o som. Está todo mundo vendo a tela? Estamos sim, ok. Não sei se isso ajuda. Enfim. Eu gostaria de mencionar, de voltar aqui, porque eu queria dizer que eu aprendi com as minhas mais velhas e aí eu respeito muito a fala da minha mais velha aqui, Rodeci Nascimento. Ela tem a licença para fazer isso, mas eu tomei o cuidado de não mencionar nem nominalmente, nem de cara para os estados do governo, porque me enoja ver pessoas defenderem esse governo, né? E defender como é a prática do governo, mentindo, né? Articulando mentiras, né? Utilizando de sutilezas dos argumentos para tentar fazer valer ideias absolutamente falsas. Eu queria mencionar aqui, né? Esse aqui é um gráfico do Fórum Brasileiro de Segurança Pública, apresentado para a gente no contexto da Comissão de Juristas Negros e Negras da Câmara dos Deputados, né? Com dados de 2019. Tá? Então, a gente vai falar um pouquinho sobre os dados trazidos aqui, de maneira mentirosa e ardilosa, falando sobre atos da violência. O Atlas é feito pelo IPEA e pelo Fórum, conjuntamente. Só para deixar claro isso. Tá? Mas eu queria mencionar algumas sutilezas. Né? Eu mencionei alguns dados e pelo suporte de funcionários públicos do governo para reunir dados, para a gente é muito bom. Nós, no movimento social, eu sou oriundo do movimento social, né? Nunca tive esse suporte. E aí vem os dados todos em números e é muito bonito isso. É muito fácil trabalhar assim. Né? Trabalhar com dinheiro público contra a população. Mas aí a gente vai e tenta reverter isso, né? A lá aquilo que nos ensinou Fanon, a gente dá a volta no sistema. Mas vamos lá. PL do governo, na prática, pode inviabilizar o ProUni. Vou falar de uma sutileza. O texto atual da PL 3.837 de 2020, de autoria do governo federal, que institui a contribuição social sobre operações com bens e serviços, CBS, em seu artigo 130, inciso 31, extingue as isenções de PIS e COFINS às instituições particulares aderentes ao ProUni, sem que uma isenção da nova contribuição lhes substitua, o que pode acarretar em uma redução significativa do número de estudantes beneficiados com bolsas de estudos em instituições privadas do ensino superior, se for aprovado tal como se encontra. Isso é proposta do governo. O comitê gestor da agenda social quilombola, implementada por meio do programa Brasil Quilombola, e que congregaria os esforços do governo federal em termos de política quilombola, reuniu-se apenas uma vez no ano 2019 e não funcionou no 2020, indicando uma desativação da agenda na prática. Isso segundo resposta da própria SNP ao requerimento de informação número 1.122 de 2020. Foi retirada a página, eu espero que possa voltar. Tá? Na verdade, a gente precisa que o senhor conclua a sua fala. Eu concluo agora. Em 2018, estava em curso um edital, e aí, através das restrições editais, também é uma outra forma. O Ministério da Economia extinguiu o Fórum Interconselhos, iniciativa do antigo Ministério do Planejamento e da Secretaria-Geral da Presidência da República, que incluiu o monitoramento participativo de agendas transversais como combate ao racismo nos planos plurianuais. Segundo o Ministério, em resposta ao requerimento de informação número 1171 de 2020, a política foi descontinuada em 2018. É válido ressaltar que essa iniciativa havia sido premiada no âmbito da ONU
com o United Nations Public Service Award em 2014. Eu vou somente projetar aqui, deputado, só para mencionar essa parte aqui em laranja. Em 2019, negros foram 61,1% dos policiais assassinados, foram 79,1% das vítimas de intervenção policial com resultado morte, foram 74,5% das vítimas de homicídio doloso, foi 68,3% das vítimas de lesão corporal seguida de morte e foi 55,8% das vítimas de latrocínio. Somente para dizer que esse dado que mentirosamente a presidência do governo traz aqui para dizer que esse aumento das mortes se deu em outro momento que não no governo de agora, é mais uma vez mentiroso. Brinca com os números, inclusive mencionando a própria instituição que formulou esses mesmos números aqui que são apresentados. Então, enfim, é vergonhoso ver isso. Mas nós, o Movimento Social Negro, e aqui eu vou falar, eu estou falando aqui em nome da comissão, mas essa comissão foi feita por militantes do Movimento Negro, dizer para vocês, nós, a gente não se intimida mais com gravata e terno, não. Entendam isso, acabou esse tempo. Vocês querem fazer retornar esse tempo, mas isso não vai mais acontecer. Mais uma vez, então, Juliano Werneck, o tempo da inocência acabou e já foi tarde. Nós não somos mais inocentes. Aliás, eu acho que nós nunca fomos, mas precisamos lutar e usar de todas as artimanhas para chegarmos vivos até aqui. Deputado Bira, muito obrigado. Ok, obrigado. Muito obrigado ao senhor Cleifson Dias, que conclui aqui a fala dos expositores. Eu quero dizer que procurei ser o mais tolerante possível com todos os oradores, né, em relação ao tempo, sempre comunicando a conclusão, que, aliás, comunicação aqui é automática pelo sistema, mas, ao mesmo tempo, sendo tolerante com todos de maneira igualitária. Ok? Então, agradeço demais a participação de todos e todas. Acho que foi uma sessão deputado muito Bira, importante. Pois não? Eu me inscrevi aí, deputado Helder. Ah, desculpa, Helder. Vou passar a palavra, então, para Vossa Excelência. Pois não, deputado Helder? Deputado Bira, eu não poderia deixar que essa audiência pública encerrasse sem que eu fizesse aqui algumas considerações. Primeiro, eu quero parabenizar ao Cleifson pela apresentação desses dados que comprovam exatamente aquilo, o contrário do que foi dito pelos representantes do governo. E me espanta muito ouvir que a verdade liberta se o que precede esta frase é uma série de argumentos que não tem fundamento. E quero aqui deixar registrado nessa audiência pública, deputado Bira, a nossa sociedade brasileira é majoritariamente cristã. E esta frase, na verdade, é um versículo bíblico: conheceis a verdade e a verdade vos libertará. Eu também sou cristão, portanto, eu creio nesta frase, mas eu me pergunto, né, se todos aqui conhecem o livro do coronel torturador Brilhante Ustra, chamado A Verdade Sufocada. E neste livro, esta frase, este versículo é usado pelo Brilhante Ustra. Já virou lugar comum, né, sinais supremacistas, como foi feito no Congresso, no Senado Federal. E eu fico me perguntando se essa menção é uma menção efetivamente à Bíblia ou uma reverência, como fez o presidente da República em abril de 2016, ao torturador Ustra. E quero lembrar que o mesmo Jesus que disse, conhecereis a verdade vos libertará, foi aquele que no Evangelho de Lucas e de Mateus disse as palavras mais duras aos saduceus, aos doutores da lei e aos fariseus. E quem eram esses na época de Jesus? Os doutores da lei, os que andavam
pregando nas sinagogas. E Jesus disse a esses: afastem-se de mim, víboras. Afastem-se de mim, sepulcros caiados. Hipócritas, vocês falam em nome de Deus, mas não praticam aquilo que está nas Sagradas Escrituras. Então, eu preciso fazer essa denúncia aqui, porque não podemos esquecer que o maior torturador desse país usava esta frase, como se usa a frase que Deus está acima de tudo, como nós sabemos que ele está acima de tudo, mas está, sobretudo, no meio de nós. E essa imagem de um Deus distante é a imagem de não daqueles que não querem a celebração da fraternidade, mas que querem a dominação. Porque o meu Deus está acima de tudo, mas ele está, sobretudo, no nosso meio, junto conosco. É o Deus Emmanuel que caminha conosco. Então, portanto, eu quero aqui fazer, né, este meu desabafo, porque eu tenho dúvidas por que razão esse versículo foi citado aqui hoje, nesta audiência pública. Se uma referência às Sagradas Escrituras ou uma adesão ao torturador Ustra, que coloca isso no seu livro, A Verdade Sufocada. Muito obrigado. Obrigado a Vossa Excelência, deputado Helder Salomão, que traz para nós aqui um conteúdo fundamental, estabelece um contraditório muito importante, né, à luz, inclusive, das Escrituras, né, o que mostra a sua qualidade também como cristão comprometido e engajado. Isso é muito importante. Eu quero concluir aqui a nossa audiência, dizer da importância que é esse instrumento de avaliação com base nas recomendações sobre os direitos da população negra de combate ao racismo. Deputado, pode me conceder a palavra logo mais, deputada Érica? Pois não, deputada Érica, concedo agora mesmo, que eu já estou até concluindo a audiência, mas como Vossa Excelência chegou, eu certamente não posso negar a palavra para que a senhora também participe e contribua para esse debate. Com a palavra, a deputada Érica Cocai. Eu lembro muito a história. Eu acho que o deputado Helder, como presidente dessa comissão, fez uma história. Fez história. E fez história e deixou um instrumento, que é um instrumento extremamente valioso, para que nós pudéssemos construir nesta casa, a partir da Comissão de Direitos Humanos, um observatório para a revisão periódica, universal, e para que nós possamos analisar as recomendações. Se nós vivemos numa sociedade racista, nós não temos nenhuma dúvida, isso pula na nossa frente todos os dias, pula na nossa frente. E nós vivemos uma sociedade com muito sofrimento, também não resta qualquer dúvida. E é um sofrimento que vai para além dos recortes individuais. É um sofrimento de uma lógica que foi imposta, uma lógica que foi imposta, que se alimentou e alimenta toda sorte de discriminação e que busca fazer com que este país não seja um país que o conjunto da sua população possa ter um sentimento de pertencimento. As nossas cidades são negadas para tantos segmentos da população, são negadas. As políticas públicas, muitas vezes, elas não atingem o conjunto da população. Em grande medida, a população negra desse país, que não é a minoria, que é um segmento majoritário na nossa sociedade, mas que foi durante tanto tempo, pela lógica patriarcal, patrimonialista. A lógica patrimonialista, ela vai permear todas as formas de discriminação, inclusive porque ela tende a hierarquizar a nossa humanidade. Nós temos no Brasil histórias que são histórias muito doídas. Então, portanto, esta lógica patrimonialista, ela faz com que o direito à cidade não seja um direito de todas e de todos. E, ao mesmo tempo, ela faz com que políticas públicas não atinjam o conjunto da população. Nós temos a população negra que, muitas vezes, a primeira e a única política pública que chega é uma política de segurança que, em verdade, vai reproduzir a lógica machista e a lógica também LGBTfóbica e, particularmente, racista.
O racismo não é uma circunstância, não é um efeito colateral. Ele é estruturante nas relações dessa sociedade. E precisa ser encarado assim, porque nós temos um negacionismo que é muito desavergonhado e um negacionismo que é muito imprudente, inclusive, que não tem modéstia, qualquer tipo de modéstia, e que nega as estruturas sociais do nosso país. E nega, inclusive, a própria realidade. Não é o negacionismo o que está na presidência da República, não é o negacionismo circunstancial ou pontual. Ele nega a própria realidade. Quer transformar a realidade na imagem e semelhança de quem ocupa o Palácio do Planalto. Então, portanto, neste quadro, o Brasil vai vivenciando ações como essa de Jacarezinho, que são sempre as mesmas ações. É o ferro dos grilhões da senzala substituído pelo aço das balas, nos mesmos corpos. Nos mesmos corpos. Ou o aço das algemas, nos mesmos corpos. Nos mesmos corpos. Jacarezinho, ela indica uma ousadia da lógica fascista. Uma ousadia. É um despudor, não tem enredo. Não tem enredo. É pura e simplesmente a defesa do que aconteceu em Jacarezinho, que veste paletó e gravata, que segura a Bíblia muitas vezes, que veste, inclusive, fardas ou ostenta faixas presidenciais. É de que nós, que cabe à polícia o poder de matar, o poder de matar. Isso vai se expressar em uma série de outras proposições que estão postas nesta casa para, enfim, é excludente de ilicitude sobre fortes emoções. Enfim, isso atinge quem exatamente? Atinge a população negra, a população preta desse país, a população preta. É como se eles quisessem de volta as senzalas. Se não podem fazê-lo literalmente, buscam fazê-lo metaforicamente. E muitas vezes assulam ódio em nome de Deus. Em nome de Deus, assulam o ódio. E em nome de Deus buscam hierarquizar as pessoas. E em nome de Deus vão alimentando pelo negacionismo de um racismo estrutural, mas vão alimentando o racismo institucional, o racismo religioso e tantas formas de racismo, racismo institucional, que nós vemos e convivemos com isso no nosso Brasil. E nós não podemos naturalizar nem achar que isso tem uma normalidade. Não tem. Não tem. É preciso estarmos sempre protestando, porque o racismo veste linguagens diferentes, usa linguagens diferentes, usa vestes diferentes, mas é o mesmo racismo que permeia as relações neste país e que precisa ser enfrentado com ações afirmativas, mas fundamentalmente rompendo este negacionismo. Por isso, a importância, deputado Helder, e com isso eu concluo, de nós termos trazido para esta comissão o observatório, e para que nós possamos estar aqui arrancando os gritos que estão entalados na garganta, eu diria, da madrugada, como fala o poeta, e que a gente possa estar dizendo: eu não consigo respirar, eu não consigo respirar, porque o clima que eles querem impor nesse país, com a masculinidade tóxica, com as queimadas da Amazônia, com a destruição do meio ambiente e com o racismo estimulado e, ao mesmo tempo, propagado nas tribunas dos poderes desta nação, faz com que a gente tenha dificuldade de respirar. E a gente vai e quer respirar. Se eles combinaram que nós não podemos resistir, nós não podemos, e nós vimos, deputado Bira, um parlamentar bolsonarista na CCJ dizer que nós deveríamos dormir e nunca mais acordar. Aí a gente está dizendo para eles: moço, a gente combinou de não morrer. A gente combinou de não morrer. E a gente combinou de acordar todos os dias para dizer que o racismo não será permitido, tem que ser visibilizado, denunciado em todas as suas expressões. E a gente acordou e vai acordar todos os dias para dizer: fora racismo, fora fascismo da presidência da República, fora Bolsonaro. Obrigado, deputada Érica, cumprimentando Vossa Excelência, que teve participação fundamental para que esse instrumento, esse mecanismo do Observatório do RPU, da RPU, fosse implantado na nossa Comissão de Direitos Humanos, cumprimentando o deputado Helder Salomão, que foi presidente desta comissão e que foi fundamental e indispensável para que
se implantasse essa metodologia de avaliação das recomendações a partir da revisão periódica universal. E aqui tratamos hoje sobre os direitos da população negra e combate ao racismo. Quero primeiro dizer da importância desse instrumento, né? Quero também chamar a atenção para tudo aquilo que discutimos nessa audiência, sobretudo no que diz respeito à atuação do Estado brasileiro, à necessidade de haver um reconhecimento do racismo no Brasil, que infelizmente autoridades públicas do nosso país, começando pelo presidente da República, declara abertamente não reconhecer o racismo, e isso é um absurdo, né, que dificulta qualquer tipo de implantação de políticas, né, de definição orçamentária, de ações efetivas, de enfrentamento a essa problemática. Então, esse é um ponto necessário que foi destacado aqui. Né? Também lembrar da lei das cotas, que ano que vem passa por uma revisão, a necessidade de resgatar o censo do IBGE como instrumento indispensável para a definição das políticas públicas. Não há como definir políticas públicas sem informações da realidade. E quem nos dá essas informações é o censo do IBGE. Então, é preciso que haja um resgate, né, do censo do IBGE, que infelizmente, né, foi cancelado na atual gestão. Mais uma vez denunciar o licenciamento ambiental, decisão tomada esta semana, que ainda vai para o Senado, ainda temos chance de reverter, para proteger os territórios quilombolas, principalmente, né, os territórios indígenas, das comunidades tradicionais, e que tem uma implicação aqui direta na nossa discussão sobre as recomendações em relação à população negra, né, os direitos da população negra e o combate ao racismo no Brasil. Né. Também destacar aqui a campanha contra o racismo, lançada pela Defensoria Pública, né, e todo o sentimento que aqui foi revelado. Né. Mais uma vez, os desabafos, as manifestações de indignação, que estão todas registradas e anotadas, mas, sobretudo, a reafirmação do compromisso de várias representações aqui da sociedade em relação ao enfrentamento dessa perversidade que são as desigualdades raciais em nosso país. Sabemos que a libertação do povo negro foi assinada numa lei chamada Áurea em 1888, mas ali foi para inglês ver. Por isso que nós não comemoramos o 13 de maio. Porque não reconhecemos a princesa Isabel como heroína. Heroína para nós, né, é Luísa Maim. Heróis para nós é o Negro Cosme do meu Maranhão, é o Zumbi dos Palmares, é o Pedro Ivo e tantos outros lutadores que levantaram a voz para enfrentar a escravidão. Portanto, essa luta continua e não é mimimi. É luta verdadeira de um povo que não se cala e vai resistir e vai vencer todas as dificuldades, sobretudo do presente momento em nosso país. Eu termino com essas palavras, agradecendo a participação de todos e todas. Digo a vocês que a posição de presidente de uma audiência pública é muito incômoda, porque a gente gostaria de falar mais também, né, para contribuir para o debate. Mas tentei aqui o máximo possível conduzir da maneira mais equilibrada, né, e ouvindo a todos e todas que foram convidados. Agradeço a todos mais uma vez e a todas. Né, vamos concluir a nossa audiência pública aqui fazendo os registros finais. Né, nada mais havendo a tratar, encerro a presente reunião convocando para as seguintes reuniões. Audiência pública para tratar de ações de combate à LGBTfobia, que ocorrerá na quarta-feira, dia 19 de maio, de 2021, às 14 horas, por teleconferência. Também audiência pública para tratar das recomendações relacionadas a direitos das comunidades quilombolas, que ocorrerá por teleconferência na próxima sexta-feira, 21 de maio de 2021, às 9 horas da manhã. Estarei presente também nesta audiência pública. Portanto, declaro encerrada esta audiência pública. Muito obrigado mais uma vez a todos e todas.